pra chegar lá, que é o detalhe, eles não produzem nada, né? Aí, ó, já entramos aí, Alex, cuidado com o que você vai falar aí. Tá valendo? Tá valendo. Tá valendo. Aí, galera, estamos chegando aí, mais uma quinta-feira, mais um Deus ZebraCast especial. Hoje tô aqui com dois caras que eu tenho muito respeito, uma amizade nova aí, e esse parceiro aqui das antigas, que deu muita alegria pra nós, né, Hollywood? Muita Vamos alegria. Apresentar o nosso convidado de honra aí, Alex, mano, da hora. Satisfação. Monstro. Vocês já se conheciam? Primeira vez. Eu conhecia que eu vi os jogos, né? Lógico, né? Mas de conhecer pessoalmente, uma enorme satisfação. Não tinha se trombado ainda. Não tinha se trombado ainda. E o MC Hollywood aí, o tio Holly fez a homenagem ao Corinthians, o funk. O moleque tá estourado aí, Alex. Que é bom, que você, cara, é do sertanejo, você não acompanha o funk. Ah. Tio Holly vai te levar num showzinho aí, separar um combão pra você. Vambora, não tem um problema. Camarim, né? Reservado. Um camarim, ali, cara, hotel tem... também, levar o hotel. Hotelzinho já tá começando a vir na balada. Aí, ó. Não tem limite pra ser feliz, cara. Vai, Theo, no show de funk? Não, não vai. Mas em casa assim, ele fica ouvindo. Em casa ele ouve. Tá ligado. YouTube fica lá nessa coisa, os canais, as loucuras, daqui a pouco tá ouvindo. Você vê sem querer, você vê. O legal é que daí pede pra colocar, tipo, pros avós, tios que são mais velhos e coisa assim. Puxa aí, meu pai, meu sogro, aí fica maluco da vida com a molecada, né? Cara, da hora demais. Uma noite muito agradável. Vamos trocar uma ideia aqui com o tio Holly e com o Alex. Em oferecimento aí da DP Sports Bet. Você pode fazer os seus palpites. Sigam no Instagram, @dpsportsbet. No final a gente faz os palpites aqui da galera. E você que quer ser um colaborador também, quiser trabalhar com isso aí, manda mensagem lá que eles te respondem e pode ser aí um extra. Fazer um extra é sempre bom, né, tio Holly? Sempre bom, hein, né, Alex? Tem uma renda por fora aí, né, pra complementar. Uma estrinha, né? Pra naquele restaurante que nós tava falando lá, né, nos bastidores. Incrementa, dá um... Eita. Né? Qualquer coisinha paga qualquer coisa. Né? Os boletos. Coisa. Essa é boa. Essa é os boletos, né, tio Roy? Os boletos. O Alex tá lá, tá contratado no Corinthians, comissão técnica do Sub-20, né? Explica pra galera aí o que o Alex tá fazendo hoje aí, pra quem tá desinformado, Alex. Rapaz, primeiro que eu tô feliz, ó, o Roy já tá com a nova. Já tá com a nova. Já tá com a nova. Lançou hoje. Lançou o lançamento hoje dessa camisa especial de 10 anos aí das conquistas de 2012. Eu não sei o que tá escrito em japonês aí, você sabe, Alex? Vai Corinthians. É isso? É, vai Corinthians. É isso mesmo, Rod? É isso mesmo. Tudo é isso, vai Corinthians? Tudo vai Corinthians. É que eu fiz mandarim, né? Arigatou, mas isso aí não é mandarim, mano. Sou Rod, não sou bagunça. Olha, tá, mano, tá. É foda, hein, Alex? Os caras, mano. Tá, dá corda maluco, pra ver. Dá corda pra ver. Não, mas sem zoeira, é vai Corinthians. Cara. É vai Corinthians. É bonito, hein, bicho? Passei lá no Parque São Jorge, lá peguei com o Nelsinho hoje. E eu gosto da cor. Um abraço pro Nelsinho lá da Mega Loja Story, lá do Parque São Jorge. Tamo aí essa semana, hein, Nelsinho? Eu gostei da cor dessa camisa. É um bege, né? Você sabe que a camisa do Corinthians originalmente era dessa cor, né? Lá, antigamente. Nos primórdios, lá. Isso, quando fundaram o clube, os primeiros uniformes eram dessa cor. Eles não eram brancos. Mas de tanto lavar, ficou branco e... Ficou branco. Pela época... Porque se inspirou na camisa do Corinthians, da Inglaterra. Da Inglaterra. Que era meio rosa até, né? A camisa dos caras era. Né? E aí lavava, ficava meio pro tom de pastel, sim, né? E aí foi ficar até que virou branco, de tanto lavar. Porque nós sempre fomos o time do povo, Alex. O Alex é dos dois times do povo. Porque no Inter, no Sul, o Inter também... Porque no Sul, e no Sul tem essa coisa, porque o Inter lá foi que aceitou realmente os negros... Né, no time, então tem uma história muito parecida de construção, da simplicidade, do gueto, da onde vem, da maneira que é, a luta de vida, então eu tive essa felicidade. O Alex, aí, nos dois times do povo, é ídolo nos dois, mas a treta entre os dois é gigante, ele fica no meio disso aí, depois ele conta pra nós como é que é essa situação. Quieto, não vamos arranhar nada, construir as coisas já não é fácil. É verdade. Mas enfim, você perguntando o que eu tô... Mas conta aí, primeiro que eu tô feliz pra caramba, né, uma oportunidade gigante, o futebol, eu pensava, e algumas pessoas falavam, poxa, Alex, você tem perfil pra trabalhar em alguma coisa no futebol. Só que quando você tá jogando, você fala assim, poxa vida, não quero nem saber de futebol quando eu parar. É verdade. Então eu fiquei 5 anos praticamente fora, né? Quando o Duílio me liga, cara, pra vir um ano passado e começar praticamente a fazer essa transição, eu já tava cursando a parte técnica, tava fazendo a licença B da CBF Academy.
E que legal que tem hoje realmente esses cursos, porque antes... Qualquer... Com o Jamelli lá? Tem, o Jamelli, é o doutor... Na verdade, quem idealizou foi o professor Oswaldo, o professor Maurício, lá da... tá. De Minas, enfim. Daí depois montou tudo isso, o Jamelão veio lá. É. Rapaz, o Jamelão, vou dizer pra você, eu cara. Eu sei, é. Eu vou almoçar com ele amanhã. Você vai almoçar vou, com ele? Vou, pá, tá grande, hein? Tá grande. Tem como levar um Ozempic pra ele, mano? Eu vou trombar o Jamelli amanhã. Gente boa, hein, meu? Gente boa demais. É, gente boa demais. Tá estudando pra caramba. Então, daí o Duílio, poxa vida, ele já falava antes que tinha vontade de trabalhar E o Corinthians tinha feito isso com o Edu, lá o Andrés fez, de oportunizar e preparar um cara que viveu ali dentro. Então a gente tem praticamente essa experiência que o cara pode estudar em Harvard e não ter jogado, não vai ganhar nunca, não vai ter nunca a isso. A vivência, né, que você teve ali, né? Todos e é importante demais. E eu tô feliz porque também nos realiza. Tô ali, o Alessandro também é um irmãozão, cara paranaense lá também, e me ajuda bastante. Eu cheguei como coordenador técnico da base e fazendo a transição... do departamento de formação para o departamento profissional, né? É o momento mais crítico aí do atleta, né? Porque a mudança é a mais gigante de todas, já né? Já tá numa idade ali que é tudo ou nada também, pelo menos no Corinthians. É o período mais delicado e muitas vezes tem aquela questão de você... Às vezes um treinador do profissional pede um menino numa determinada função e de você também ter esse know-how junto com toda a equipe do departamento de formação para saber quem que vai lá, para não atrapalhar o trabalho do profissional. Não pode ir ninguém lá que seja por favor ou por qualquer outra coisa que não seja competência. Competência. Então o Corinthians ele tem sim esse trabalho de formar, tem gente que fala que não, mas o histórico mostra. E quem fala que não tá de brincadeira, a gente né? Falou sobre isso aí no podcast. É, né? Lá no Salve a gente comentou disso aí. Pô, tá louco. Mas tem gente que, tá pessoal, vindo, poxa, o Corinthians não oportuniza, que contrata, mas olha o que já formou de gente. Com certeza, nos últimos anos. E é natural, porque o funil ele é pequeno, cara. Você imagina, tem os estudos dizem que cada 3 mil atletas sai um, meu. De sucesso, dizendo. É muito difícil, cara. Então você pega uma base que hoje trabalha lá com 230, 250 meninos, e num processo todo de formação, sub-20 que trabalha com 30... Vai chegar na final igual, cara, agora contra o Palmeiras, vai ter 11 não jogando. Não é simplesmente o treinador de lá querer colocar ou não, que o Vitor deu o Vitor Pereira deu realmente essa possibilidade de, em quantidade, estar lá. Mas de quando eu cheguei, que estava o Mancini, ele também oportunizava. O Silvio também acabou fazendo isso... Lógico, cada um na sua maneira, cada um do seu jeito, pensando de uma forma e dependendo daquele atleta que tem naquele momento para sua necessidade. Sim, com certeza. Então eu comecei fazendo isso, me permitiu conhecer esse mundo do lado de cá. Eu sou um cara interessado, então eu prestava atenção para poder saber o que que era. Então a gente conseguia enxergar um pouco além do que chegar lá, treinar e jogar e deu. Mas é muito legal, porque você começa a entender o garimpo, olha, da onde que saem esses atletas? E o processo, ele realmente é competente e, ao mesmo tempo, ele é falho, porque o Brasil produz jogador demais, cara. É. Eu só vendo aqui esse ano e meio que eu tô ali, mesmo depois que eu vim pro profissional e sigo acompanhando jogos e momentos, e lá falar com a molecada e tudo, conheci muita gente de um histórico atrás que já fez futebol, que revelou muita gente que a gente foi torcedor, né? Eu ainda fui fã. Então, para você entender como é que funciona a captação, para depois você entender como é que é a formação para esse profissional, esse clube profissional hoje aqui, o departamento profissional, poder utilizar. Tem a sua função também de passar a tua experiência que você teve no futebol também, toda a ansiedade que ele vai ter de tentar subir profissional, os problemas do atleta. Eu falo que eu tenho uma atleta no sub-14 lá e não é fácil você só colocar para jogar. Você tem que saber dos problemas, saber o que está precisando, trocar uma ideia, criar amadurecimento, educação. E você trabalha com muitos, né? Perfeito. Como que funciona essa parte para você? É muito legal e gostoso, é prazeroso de você entender as histórias por trás dessas crianças que chegam ali, e jovens, né, que vão se tornando adultos. Você poder passar algo de uma maneira... Eu acho que o que eu tenho aprendido e visto é... Você tem que arrumar uma maneira de acessar o mundo desses meninos hoje. Porque não é... Eu vou estudar uma determinada coisa, daquela forma quadrada eu chego ali. Você tá lidando com um ser humano. E o brasileiro, ele é chamegoso, ele é dengoso, ele tem a história que ele vem de lá, que tem empresário sacana pra caramba, que coloca um monte de coisa na cabeça do moleque. O moleque tá no Corinthians e quer tirar ele do Corinthians pra ir pra outro lugar. Então, como a gente já viu de tudo,
Eu me formei, comecei no Primavera de Indaiatuba, fui pro Guarani. O Guarani era ainda ali aquele final da década de 90, para virada pro século XXI. Referência, né? Referência porque no tinha... No interior, principalmente, tudo, né? Sabia que do Guarani você era Corinthians pro isso. São Paulo. Cara, tinha jogador de time grande que se fosse para ser emprestado, queria ir pro Guarani. Moroso, Luizão, Neto. É, então isso era competência, era investimento em bons profissionais, que eu acredito que é até uma pauta de conversar que eu acho que não ficam velhos. Não tem esse negócio, pô, o cara tá antigo, o cara tá velho. Não tá, porque a sabedoria, ela é muito rica, cara. Se procura mais. Quanto ainda, mais né? velho, mais sábio, né? É, você. Se procurar, né? Você pode encontrar, de repente, na sua equipe, na sua staff, pessoas e profissionais mais novos pra poder se complementar. Oxigenar. Olha o que o Felipão tá fazendo hoje aí. Cara, eu não botava fé, eu vou te falar. Eu não botava fé, mano. Mas aí que tá o detalhe. A gente, às vezes, não bota fé porque também é possível um Felipão. Chegar em algum lugar e não dar certo por causa de um contexto todo, e não é ele o culpado. Ano passado deu certo, esse ano já não tá dando. Mesmo elenco, mas mesmo time. O Cuca, eu acho que ele tomou uma decisão que é dele particular. Eu não posso dizer. É errada, é. Pegou, ele fez isso com o Palmeiras. Ele tava fazendo tudo certinho. Isso acontece. Não vou falar ele fez isso com o Palmeiras, né? Porque aconteceu, por isso que a gente fala, a gente não conhece tudo que acontece. Mas ao mesmo tempo. A vida pessoal do ele cara ganhou também. Com o Palmeiras, saiu e depois voltou pro Palmeiras, né? Então, de repente, ali você perde alguma coisa, dependendo da maneira que foi. É, então, o Felipão não podia ter voltado pra seleção. Tava. É lá, o pentacampeão, ninguém ganhou depois, mas é... Mas o cara sempre acredita que vai. Então, vai chegar mas daqui 30 anos, caralho, aí vai falar assim, pô, Alfinete, não tá legal pra entrevistar mais essa molecada. Aí você vai falar, caramba, cara, aí senta você... Ah, não, mas aí já me falaram, já agora, já. Mas, né, fazendo analogia, pelo menos o role é mais tranquilo, que os cantores conseguem prolongar, né? Mas assim, né, eu fui pra esse lado da experiência porque eu acredito que tem pessoas que fizeram o nosso futebol e dentro do próprio Corinthians tem a sua história de pessoas e profissionais que passaram ali... Adailto Ladeira, professor Marçal, enfim, e outros tantos que tem gente ali hoje. Célio Silva tá ali, Pingo que jogou tá ali. O Célio tá lá? O Célio voltou agora há, acho que uns 2, 3 meses. Legal, Célio Silva. E o que é legal? O canhão do Brasileirão, lembra disso? Meu, eu lembro. Então todo mundo tem uma característica para aproveitar, porque essa visão do futebol que a gente viu, vivenciou, de ver a qualidade antes do que um biotipo... Eu acho que isso se perdeu um pouco e pode acontecer porque mudam-se pessoas, né, nesse processo. Às vezes, esses profissionais que vêm, ele tem uma visão de futebol que é diferente da gente que estava lá no momento. Ou ao contrário. Então, por isso também eu acabei aprendendo que às vezes não é simplesmente você falar de fora assim, poxa, mas o cara tá errado lá, o cara tá... Depende daquele momento. Será que aquele ciclo de atleta, será que aquela faixa etária naquele momento no Brasil você vai conseguir encontrar? Né? E se você errar ali com 10, 11, 12, 13 anos, às vezes você perde uma geração, porque ali no sub-20 você não vai contratar os caras bons de novo, porque às vezes você já perdeu de formar o cara lá atrás, entendeu? E quem que vai ver depois na seleção brasileira que a gente acompanha? E às vezes é isso que pode acontecer, por isso que a responsabilidade é gigante pro futebol, pro torcedor e pro comércio futebol, né, cara? Não, com certeza, mas acho, meu, a gente precisa muito de ter profissionais igual você aí nessa posição de base, porque é o que vai virar o futebol profissional, para onde os caminhos vão seguir, é muito importante. E aí você tava falando, a gente vive falando, pô, a safra não é mais tão boa, né, da seleção, jogador, não tem mais centroavante, né, Rory? Não tem mais o 10, pô, você foi um 10 clássico, né? 10 clássico. Não tem mais o 10, não tem mesmo? Por que que não tem? Para onde tá indo o futebol brasileiro? Estamos no caminho certo? Porque depois do 7-1 aí que a gente tava falando do Felipão, deu uma brochada, né? O pessoal ficou meio desanimado. Revelou bastante goleiro também, zagueiro. Lá fora, o pessoal não enxergou mais o Brasil com os mesmos olhos. É porque aí vem uma radicalização. E você tá bem por dentro disso aí. Mas vem uma radicalização, se a gente for olhar depois de 2014, a Alemanha ganhou, foi tudo aquilo lá, o 7-1, e ninguém viu os outros. O ciclo da Alemanha foi construído. Só que o brasileiro não tem paciência de ver esse ciclo construído da Alemanha para falar, poxa vida, eles chegaram lá e ganharam. Eles já estão de novo, 2 Copas para trás. Aí, ah, eu sei, mas não tomaram de 7, né? Não, tudo bem. O resultado... Catastrófico. E é um momento que o futebol
também nos ensina que pode acontecer com os melhores do claro, mundo. Claro, lógico, sempre e pode. E aquela circunstância, porque vem outra com eficiência do outro lado, você se lasca. Eu acho que a partir dali, daí a gente quis também, de repente, seguir muito somente do que tinha lá na Europa. Isso dá pra ver. Que daí você busca aquele biotipo que eu falei, aquele biotipo que é mais forte, é maior. Alto. Vezes, alto, mais pronto. Tem mais... jogada individual. Isso, mais maturado. Você pega um menino de rua que é habilidoso, mas não conhece de tática. Ele é magrinho, pequenininho. Às vezes tem dificuldade no processo, que é o cara que lança, é o cara que pensa, é o cara que dá uma caneta, é o cara que bate falta. Bate escanteio. É, mas aí o que, que você fez? Entra... A gente tinha muito jogador assim, cara, mas, né, Rolly? Tinha muito, cara. Mas pode puxar até 2010. Tinha ali, muito tinha jogador assim. Tanto que o Neymar e o Ganso não foi pra... E não tem mais. Mas aí que eu falo, eu acho que aí é culpa de quem está no garimpo. Então, de quem está lá no chão da fábrica que a gente fala... No... Que seja nas favelas, nos interiores, nesses jogos, para poder ter um olho e falar assim, pô, não, aqui tem talento. Você não tem condição de pegar falar assim, pô, encontrei um role aqui. Mas você acha que não foi o mercado que fez os garimpeiros não olhar com os mesmos olhos, né? Eu porque chega, bagunçou a cabeça. Porque chega lá, leva lá, não entra. Esse aqui é muito baixo. Não, não precisa. Tem que ser igual os caras da Europa estão jogando. Porque esse daí não vende. Não vende. Perfeito. É. Né? Porque é o seguinte, o captador, às vezes, ele tem uma visão dessa... Chega no clube, aí tá um treinador lá que é mais europeizado, ele fala, não, eu não quero. O cara fala, caraca, pode acontecer, né? Por mais que tenha uma discussão ali, não é só um que decide, o cara às vezes faz esse trabalho e fala, caramba, eu trouxe 10 atletas aqui que eu achava que era, e então eu vou começar a ir pro outro lado. Aí o cara já deixa de ver esse meia, esse camisa 10, esse canhoto ou destro pensante, independente do tamanho dele. Nós não temos, eu não vejo tamanho pro futebol, tanto que eu já conversei, eu fiz um podcast com o Dali, que ele tá fazendo, o D'Alessandro, o LabobaCast. Ele tá apresentando? E eu tive, e ele tá gravando isso pra Conmebol. Ah, tá. Ele tem uma moral gigante, né? Tá. Cabeça é foda. E nesse coisa ele me convidou, ficou eu, ele e Alex Cabeção. Imagina. Olha. E aí a gente discutindo isso hoje, ele até perguntou pra mim, pro Alex, que também tá de treinador no Sub-20 agora, pra iniciar essa nova trajetória. No São Paulo, e a gente acabou olhando e falou, pô, de repente, nesse momento, a gente não estaria dentro do processo, porque eu era pequenininho, o Dali era pequenininho, e o Alex também era. Só a cabeça, só. Um pouquinho mais forte, pendia a cabeça pro lado. Só a cabeça. Então podia ser que isso não acontecesse. Então quando eu passei por ali... E foi sempre um relacionamento muito legal com os treinadores, auxiliares e supervisores. E quem estava na gestão na época, que era o Yamada. Enfim, a troca de ideia ela tem que ter e segue até hoje, de realmente poder colocar para eles e nessa troca, poxa vida, por que não isso? Uma troca de função para um menino que tem uma característica física um pouco diferente. Por que não? Por que nós vamos mandar um menino agora que ele não vai dar um retorno de repente agora? Mas será que esse agora, o que é importante esse menino comer a bola agora, tá maturado com 15 anos e às vezes o que tá maturado com 15 anos chega com 20, é aquele um que já não vai dar nada. Sim. E no futebol, às vezes um ano, dois anos, você transforma realmente um atleta. É possível com o trabalho e o trabalho físico hoje, o estudo, a ciência, a fisiologia, ela ajuda muito nesse quesito de formação. Então é possível você colocar a parte física nesse atleta. Mas o talento você não vai pôr, você vai aprimorar. Não, é talento. Então aí depende aquela mentalidade que esse clube está nesse momento para falar assim, poxa vida, hoje é você, Alfinete, você vai pegar que tipo de modelo que você quer para esse momento, para esse ciclo que você vai trabalhar. Aí você vai contratar as pessoas para captar diante daquilo que você pensa, por mais que pensem diferentes e é importante. Os treinadores que vão formar esse atleta, né, para falar assim, ó, eu não quero atleta, essa preocupação do atleta pronto. Lógico que quanto mais pronto, melhor. Não posso estar preocupado com apenas se vai ganhar ou perder. O ganhar ou perder na base é importante você chegar e vencer, porque você vai formar vencedor também assim. Sim, perdendo. Se eu sou eliminado todas as vezes, quer dizer que o meu processo de formação não tá bom. Ou a maneira que eu captei ou a maneira que eu treino, concorda, Rob? É, com certeza. Como é que eu vou captar um atleta que não me dá resultado, não me entrega, ele não performa? E o resultado, para quem performa bem, tem trabalho por trás, ele vai acabar chegando. Então você tem que juntar praticamente esses viés desde a captação para poder ajudar. Só que muitas vezes, por isso que às vezes o Corinthians não aprova ou manda embora e ele dá certo lá no Inter. Ou vice-versa, ou dá certo aqui no São Paulo.
Porque às vezes não é do seu perfil no momento, com aquele treinador que tá ali, mas serve. Não é da sua época como recente, né? Na profissão, agora você no sub-20 e tal, 2017, né? Mas você falou aí do Corinthians, aí a gente já perdeu cada um, hein, Rolly? Você lembra os que o Corinthians já perdeu de cabeça? De cabeça, sim, deixa eu ver. De outras gerações? Você diz assim, na base e do clube? Isso. O último agora, o Gabriel Martinelli tava no Corinthians, não tava? Não, mas é recente isso. É recente. Tô falando lá de trás. Deco. O Deco? Deco, é. É mesmo? O Deco era do Corinthians. Por quê? Porque ele era pequeno. Aí, talentosíssimo, mas era pequeno. Isso aí eu não... E às vezes era pequeno. Eu sabia que ele é corintiano, né? É. Ele é pequeno. Pra aquele cara que tava julgando ele dessa maneira ou aquelas pessoas... Podia ser, às vezes, até o treinador, um exemplo do sub-15, do 17, que mandou ele embora, que não aprovou ele, a sequência dele ali. E podia ser que o treinador do sub-20 não se conhecesse e falasse, não quero, então me dá. Isso também pode acontecer. Sim. É, às vezes a comunicação de todas as categorias precisa estar muito, né? Isso o treinador, ele tem essa teimosia, isso aí também já tá dando para aprender. O cara vai ter. Não, isso aqui pra mim não serve. Chega o outro treinador, coloca esse que não serve e o cara vira jogador. Com certeza. Mas aí que tá o detalhe também. Isso não é estudado. Você pode aprender, olhar Cara. É foda. Entende, é foda, cara? Os dois últimos grandes goleiros do Palmeiras foram quem? Fora o Everton. Contando ele? É. Ah, o Marcos. Marcos e o Everton. Dos dois vieram da onde? Marcos veio do Corinthians. Marcos passou pelo Corinthians na base. É, passou pela base do Corinthians. Não ficou. O Everton também. O Everton é cria também de lá. Que coisa, hein? Nem todos vão ficar, né? É muito... Aí a gente tava falando, pô, o Corinthians... Puta, revelou esses caras, querendo ou não, contribuiu. Passou por lá. Mas eu não tô falando... É que a gente tá falando mais do Corinthians porque você tá trabalhando lá. Não, e nós não estamos colocando o dedo... Nós estamos discutindo o assunto, porque também é possível. E por isso que tem que ter pessoas com pensamentos diferentes, mais competentes, mas... Um exemplo, eu tô vindo pro lado de cá. De repente eu falo que esse atleta serve, e os caras de lá falam, só porque jogou, pensa que sabe tudo, sabe? Tem tudo, tem isso. Naturalmente também vai acontecer, até que eu realmente falo, puxa, isso aqui tá beleza. E o ano passado, quando a gente chegou, quando o Duílio assumiu, também tinha o Sub-23, que ele é questionado pra caramba e tal, e eu acho que pode ser realmente... O Duqueiroz estava no Sub-20 ou no 23? Aí que tá o detalhe. Duqueiroz, Vitinho, Adson, que subiram, estavam ali. Rony, Raul. Xavier. Não, Xavier, o Coelho já puxou ele direto. Puxou antes, Ele não passou por ali. Então, vamos dizer assim, quando o Rony já tinha subido, tinha passado por ali com o Raul. Se não tivesse o Sub-23, o Du não estaria aqui hoje. O que que vale o Du? Então, são visões realmente diferentes. Aí, ficou eu com o Danilão, o Zidanilo, de treinador, e foi colocando. E ele comendo a bola lá. E eu sempre falando dele. Chegou num ponto que ele foi treinar com o Silvinho falou, caraca, interessante, hein, meu? Ele joga de lateral, ele joga de meia. E outra, aquele cara tesudo, né, cara? Aquele cara com fome. Meteu um gol na bomboneira, né? Mano. E ele tem uma força, ele tem tudo. E ao mesmo tempo tem a mentalidade forte. O que que é legal do processo de formação de quem tá ali há 6, 7 anos no Corinthians? Queira ou não, o cara aprende o peso que é. Lógico que vai chegar no profissional. Pode ser que um menino muito bem que performou na base não vai dar certo no profissional. O próprio Vitinho, mano. O Vitinho não performou tanto, mas eu vi a qualidade dele. O Lulinha é o clássico, né? O Lulinha é o clássico, né? Não é que ele se tornou profissional. O Lulinha era quase um Hendrick. Ele tava com essa moral. Só que o Corinthians tava no momento que tava de reconstrução quando ele subiu, né? Também ele pegou, ele entrou numa fase... caindo, subindo, né? Ele entrou numa fase complicada. O Vitinho hoje, se você pega às vezes o Vitinho numa outra formação de atleta, hoje, assim, podia ser rendido antes. Então ele tá em Portugal, vai seguir o caminho dele. Normal, quando eu cheguei, tinha aquele negócio, ele renova, não renova, ele sai, ele fica. Eu falei, Vitor, me conta a sua história. E assim eu fiz com ele, com o Adson, com o Felipe que tá aí, com o Biro, com os treinadores, para poder entender tudo que tá acontecendo com o Du. Calma, paciência. Porque é o seguinte, não é fácil você ter também uma pessoa... da diretoria aqui, que consegue fazer esse link, estar ali, porque para você transitar nos dois, são dois pensamentos que são diferentes. A base quer formar, em alguns momentos você vai tirar o jogador daqui
profissional vai ter sempre prioridade, mas às vezes tira de um momento decisivo importante aqui. Para alguns é cedo, para outros não tem nada de cedo. Tem que pôr mesmo e deu, né? É, então, basta você ter realmente esse olhar e você saber se comunicar com pessoas que são totalmente diferentes. Porém, o bem comum que é o Clube Corinthians. Amanhã, se eu saio do Corinthians, o que eu fiz de certo ou errado, o que eu vou deixar ou não, ele vai estar realmente ali e tem que deixar algo. Só que o processo de formação, ele é de 6 a 8 anos, se coloca. Por quê? Porque eu não posso pegar algo que está em andamento e você não tem milagre, porque você não garimpou nada, você não... Então, você precisa realmente entender o que está acontecendo. E saber aproveitar, essa eu acho que é a sensibilidade que tem que ter, que é o timing. De acreditar nesse menino, às vezes, no momento certo. Sim. Ou de poupar esse menino também, para falar, pô, pro seu momento vai ser um pouco ali. É, tem o psicológico, né, da molecada também. Ó, você é vai difícil. Mas não vai jogar, entrar em campo. É igual... Pô, o Palmeiras tá fazendo com o Hendrick aí, né? Ele tá indo viajar, mas ele não tá jogando. É igual os funkeiros que estoura aí e fica mascarado depois, né, Alex? Com certeza. A gente conversou no outro podcast. O funk tem muita coisa parecida com o futebol também. É muita coisa da tecnologia, muita coisa que tá volátil, as coisas mais fáceis. Então o jovem acaba conseguindo ter uma visibilidade de uma música com 15, 16 anos, mas não tá preparado pro dinheiro, pra fama, pra fazer a cachaça. Pra cachaça, o preço que tem que pagar, às vezes, né, Rolly? E não quer ouvir, né? Pelo menos no futebol, é uma coisa que ele tá ali todo dia tendo que aprender, mesmo que na marra ali, a disciplina, a treinar, a se alimentar. Então é um pouquinho mais diferente, né? Por isso que é legal essa questão que é feita com esses meninos, igual agora tá acontecendo com o Hendrick, com o Pedro, nosso ali do Corinthians também, que também é uma joia na seleção, joga os dois, sabe? O Biro também, né? Biro. Joga muito. É, então são jogadores que mesmo com 18 anos, você vê que... ninguém da base, eu tenho isso comigo e pude ver agora e reafirmar, ninguém da base vai chegar no profissional pronto. É impossível com 18, 19 anos chegar no Corinthians e falar, só o Pelé, né? Vestir a camisa. Porque é um processo de maturação normal. Só se for gênio, né? O Ronaldo pegou, foi pro Cruzeiro, pronto. Imagina, pega um menino... Só pôs a camisa, né? Pega um menino, tudo hoje, da maneira que você sobe num palco, que você vai preparar um repertório, que você vai entender o que tá acontecendo com a plateia, chega um menino ali do nada falando, pô, moleque canta pra caramba, é gênio, não sei o que lá, mas vai lá você se comunicar, vai você repassar. Será que isso vai acontecer? Não, porque ele precisa viver. Precisa. Ele precisa passar por essa etapa. Que é um trabalho, tem tudo, então, pessoas por trás, né? Então, todo esse cuidado, eu acho que não precisa você agilizar demais, assim. Ah, tem que jogar com 17 anos. Se eu garimpar um menino com 15 anos, de repente 16 já não vai dar certo mais. Eu comecei a jogar campo com 17 anos. Eu só joguei futsal até os 16. Fiz teste lá no Guarani em 97 e no Corinthians e não passei. Era pequeno. E depois os dois clubes tiveram que me comprar, vamos dizer. É verdade. Eu tenho esse prazer de vir. Então a vida, ela te possibilita isso, porque de repente eu não estava pronto para aquele momento, não era para ser naquele momento. E só, lógico, o futebol não vai te esperar com 30 anos. É, com certeza. Tem que correr atrás, né? Vamos aproveitar e falar da tua carreira aí, mas a gente tá falando da base. O Vitor Pereira teve lá na final, né? Do Sub-20, acompanhando lá. As notícias aí hoje de uma possível contratação do Oscar... Não tô bem informado sobre isso, mas estourou na imprensa. E a gente sabe que ele tem um relacionamento muito bom com o Oscar. O fato dele ter ido lá, esse negócio do Oscar, tá caminhando pra uma possível renovação aí, será, Alex? Cara, eu até esses dias conversando com o Duí, a gente falando assim, caraca, bicho, esse bicho podia seguir, né, meu? Porque é agradável o convívio com ele. E acredito que a gente sempre tem oportunidade de aprender... E dessas pessoas, principalmente eles que trouxeram essa escola lá de fora, de uma maneira que é leve, com a equipe toda deles, é muito legal. O ambiente, né? Eu falei com a Jô, a assessora de imprensa, cara, e quando eu fui falar com o Cascão, com o Ulisses e tal, é mais gostoso você sentar com o Vitor e bater um papo com ele aqui, cara. É uma pena que ele não pode vir nesses podcasts, sim, nessas resenhas. Um papo, né? Cara... O pessoal que já gosta dele ia se encantar mais. Aí o nego fala assim, às vezes, puxa vida, o time pode ser isso, mais organizado, menos organizado, ele quer isso, o time não é aquilo, ele é mais teimoso, é menos... Mas eu tô falando assim, de convívio, é do caramba. Então, esse negócio dele ir e acompanhar a base, ó, eu quero um lateral, um zagueiro e coisa, mas você quer, eu quero o melhor. Porque ele não quer que atrapalhe o trabalho dele. E uma coisa que eu aprendi, a gente ali também, mas eu vou levar comigo, é a coragem que ele tem. De falar pra você, vai lá pro palco, menino.
e você vai fazer isso e aquilo e não tem problema. Você errar, não tem erro. Sim. Sabe? Não vai ter, não vai cair o mundo na sua cabeça, o peso não é você errar, você não vai jogar mais, não tem disso. Então ele tem esse lado que ele acaba construindo algo que é leve, e acredito que o Corinthians assim, trouxe algo para ele, que ele, eu já vi ele verbalizar, que ele não tinha ainda visto, não tinha conhecido, é totalmente diferente. A paixão, o amor do Corinthians. Jogar aqui, da maneira que foi, jogar uma Libertadores contra o Boca lá. É, não. Eles, é diferente, cara, sabe? E eu tenho certeza que o Corinthians, ali o Duílio, o Alessandro, o Roberto, e a torcida do Corinthians, a mídia, que ele é um cara carismático, né? Sim, então, cara, sim, não. A torcida bem, gosta dele. Né? Né? Então, às vezes, você trabalhar com um cara desse tipo, que gera toda essa atmosfera positiva, mais leve, puta, é gostoso. Mas tem outras coisas que se envolvem. O cara não é do país. É, quando vai se falar de atleta, ele vai pensar no atleta, ele estando aqui ou não, porque ele é um cara correto, ele é um cara do bem, ele é um cara que quer o bem do Corinthians. Eu tenho certeza que ele vai sair daqui e vai falar que ele é torcedor, tanto torcedor do Corinthians quanto do Porto, que ele trabalhou lá na base, que ele começou lá a carreira dele, enfim. Então isso acho que está acrescentando muito para ele. Então todo projeto que acontecer, mesmo que ele não ficasse, e de verdade, de coração, eu não sei se não, vai acontecer. Acho que ninguém sabe, mas o teu filho, assim, sabe, você acha que... Pô, isso seria do caramba. São indícios, o fato dele ir lá ver, mostra um interesse, porque eu acho que se ele fosse embora, tivesse decidido, ele não ia ver jogo de sub-20. Imagina se ele... Mas decisão difícil para ele também, não, né? Então, mas eu acho que se ele está indo, está... participativo, tá? Eu acho que ele tem uma intenção de ficar. Muito que o Neto falou no programa, acho que ele vai esperar acabar, é o que eu enxergo, né? Ver como vai ser o final da Copa do Brasil, como vai ser no Brasileiro, ver como que vai estar isso aí, né? Pra ele tomar a decisão junto com a família, né? Que eu acho que é o que tá pesando. E além da família, daí tem um negócio. Vamos supor que ele pense em um X de atletas pra complementar isso que ele tem hoje, de repente fortalecer. Ele entrou com a roda girando, porque, né? O cara pode ser que ele tenha aquela leitura, pô, determinado atleta pra mim hoje é bom, me ajuda, mas pra eu vencer coisas grandes contra esses times, eu preciso desse. É, tem isso aí também. Né? O Corinthians não precisa de nada de estrutura, assim, nesse sentido, de relacionamento é tudo bom e bacana. Mas vamos supor que daí ele peça também, como veio o Fausto e ele avalizou, como veio... sei lá, né? Qualquer outro que pode vir, mas pega um Oscar, um jogador desse tamanho, que eu acho um baita jogador, cara, que qualquer time que ele chegar vai fazer uma diferença gigante. É um cara do bem, simples. Moleque sangue bom demais, Oscar. É vitorioso, tá com a vida dele, graças resolvida. A Deus, trabalha bem resolvido, mas como o treinador gosta, daqui a pouco ele fala assim, poxa vida, cara. E não é no sentido de jogar, tá? Porque tem treinador que fica nessa onda, pô, de repente eu queria o Rolio, eu queria... O Alfinete, o Alex, sabe? Às vezes assim, eu vou pedir isso que eu sei que eu não vou ter. Ah, entendi. Aí o cara, de repente, te dá e daqui a pouco você fala, e aí? Isso. Mas ele já não quer ficar. Entendi. E eu acredito que ele possa ter, sim, essa vontade de ficar. Só que daí tem alguma coisa que pega. Porém, é óbvio que se ele poder vislumbrar algo ainda melhor pro ano que vem, ele vai colocar o pé no chão e falar, cara, o que eu tenho aqui, do jeito que eu sou tratado pelo meu presidente... Por todo mundo, se eles querem que eu fique, cara, eu vou abraçar isso aqui, vou ficar mal um pouco. A notícia que tem do Vitor é o problema de... Você sabe o que que é? É, o que tá pesando é da família dele, tá um problema com a sogra, né? É isso mesmo, Alex, né? Essa conversa aí é real? É isso, tem alguma coisa, e detalhes assim, acho que naturalmente eles conversam saber, muito mais com ele até do que eu dessa parte mais íntima, né? O relacionamento ele é muito bom, mas é algo disso, até de repente da família... Com isso, falar daqui a pouco eu venho pra cá. Quando as esposas deles vieram pra cá, pô, elas também se encantaram. Ah, ela veio conhecer, vieram, teve um outro que ficou mais tempo, a do Vitor ficou menos, os filhos deles vieram com a mãe, depois vieram sozinhos. Um dos filhos dele tem a namorada, trouxe a namorada. Sabe aquele troço de, pô, vamos ver como é que é. Tá. Então ele é um cara de... Ele é um cara de um convívio, da maneira de ser simples. Né? Por mais, às vezes o pessoal olha essa... A mídia coloca, né? Impõe assim, né? E não mesmo assim, o pessoal acho que tá colocando, tá aceitando muito legal ele, tá, né? Não, tá. É que o português, isso acontece com o Abel também. Eles têm um outro pensamento, né, eles se expressam de outra maneira. É, totalmente diferente. A gente, o brasileiro é muito doidinho com as coisas, entendeu? Dá uma resposta eles não mais entendem. A gente fica muito doidinho. Pra eles é normal. Eles estão aprendendo na prática que o brasileiro... Isso.
qualquer coisa que é normal pra eles, que é honesta, que é o certo... Sincera, direta e reta. Aqui não poderia, de repente, falar ou falar exatamente. Da não, porque ele falou lá, pô, meu amigo, mas, você sabe quanto dinheiro eu já tenho na minha conta? Eu não preciso trabalhar. Mas eles são assim mesmo. É, assim, eles mas, são francos. Mas é verdade. É, mas é verdade. É. Né? Ele não mentiu, né? Não contou a história. É verdade. O que ele quis dizer é que... E não é, por mais que possa parecer, mas não é arrogância, porque foi a maneira que ele escolheu de explicar... Não estamos aqui defendendo o cara ou querendo transformar nem nada. A maneira que eu vi, e pelo jeito é o que vocês viram com também. Com certeza. De falar, cara, eu tô aqui, lógico, o cara tá aqui bem remunerado, é por isso que ele veio, faz parte, ele conquistou isso. Ele perguntou se ele não tem medo de ser mandado embora. Falou, vou ter medo. Como vou ter medo, né? Cara, nesse sentido, foi ele sincero. Trabalha tranquilo. Se chegar um ponto que ele não estiver feliz, ele também, velho, eu pego, até por isso que ele fez e faz contrato curto. Pô, ele. Contando histórias, o cara já foi entrevistado pelos melhores e maiores times da Inglaterra pra ir, cara. Óbvio que, de repente, se não acontece nada disso, vamos supor que tenha uma ideia, um projeto de um time pra ele ir pra Premier League. Quem desses caras, é difícil recusar, que não quer? Então, eu acho que tem coisas aí que se envolvem, mas tem algo positivo, sim. Acho que não só depende da questão de ganhar ou não ganhar a Copa do Brasil. Pesa um pouco. Pesa um pouco, mas eu acho que todo o planejamento daquilo que pode acontecer ano que vem. Sim. De repente, ele fala, opa... Aqui, eu acho que ganhou um whey protein aqui. É. E o nosso Tite lá? E o nosso Tite? Você tem um relacionamento legal com ele? Muito, cara. O Tite é tão bacana que você pode passar um tempo. Esse tempo agora eu mandei até uma mensagem. Mensagem dessas bacanas que tem da vida, que te faz pensar e sim. Tudo, aí eu resolvi mandar pra ele. Aquelas mensagens com girassol, bom dia. Não é do bom dia, não, mas era um pouco mais sábias, pelo menos. Sábias palavras. Ele responde, ele é um cara do caramba. É uma pena nesse sentido, vamos supor que o Vitor não fique. Imagina ter um Tite de volta, voltando então, da Copa do Mundo e tomara que campeão do mundo. Ele é um cara do caramba, mas falou que já que o ano que vem ele não trabalha, né, cara? Mas... Deixa o Vitor mais um ano aí, depois o Tite volta. Esses caras não conseguem ficar sem trabalhar. Não consegue. Não. Eu duvido. Você acha que o Tite vai ficar um ano inteiro em casa? É, não fica. Não aguenta. Olha, fica cara, seis é porque meses. Ele e a Dona Rosa, eles se dão super bem, cara. Senão ele ia brigar, porque ele é muito tarado pelo futebol, pelo trabalho, cara. Ele não aguenta, cara. Não aguenta, você, né? Quando parou de jogar, foi 2016, foi teu último ano. Foi. E aí você voltou a trabalhar com o futebol mesmo depois 21. De 21. Foram mais ou menos 5 anos aí. Você... Fiz de tudo das coisas que eu gosto, mas sempre parece que faltava algo. Né? Eu lembro que teve uma época que você tava um pouco chateado, né? Tava meio... Eu tava numa deprê, né? Eu tive uma deprê terrível. Até assim. Falei com você. Mas aquele negócio, quando você tá jogando, você fala, puxa, eu quero estar lá na roça, tomar um negocinho, ficar com os caras, com os amigos, não sei o que lá, tal, ficar de folga quando você tá trabalhando é uma coisa, né? Mas de toda maneira, eu acho que é importante pra também a gente tirar um pouco essa questão do atleta, do ex-atleta. Então espera passar um pouquinho de tempo. Cabelo branco voltar ainda, raízes, não vê, voltar às raízes, você amigos, bota o pé no chão de novo. Sim, sua essência, sua pureza isso, ali. Isso, isso. Dá uma despoluída nessa questão de estar tá aparecendo o tempo todo. Então, por isso, acaba também sendo bom. Mas o estar no futebol, ou cada vez que a gente... Que eu ia visitar, um exemplo. Se eu tava lá no Rio Grande do Sul, ia visitar o pessoal do Inter. Se ia jogar alguém em Londrina, eu tava lá, ia visitar os caras. Ou vinha aqui em São Paulo. Pô, cara, era dos dias mais felizes e alegres, porque é claro, aquela resenha. É lógico. É uma delícia, cara. O Tite não vai aguentar. Não será vai. Que... Acho que se o VP sair, acho que um convitinho pro Tite ia acontecer, né? Eu acho que o cenário perfeito, mano, era o VP ficar, né? Continuar o ciclo inteiro, fazer um planejamento. Fique mais um ano e o Tite voltar. Seria o cenário respeitar perfeito. O descanso do Adenor? É, com certeza. Uma hora não. Um dia ele volta. Não sabemos quando, não, né? Não, que ele vai voltar, eu tenho certeza que é fato. Agora é o seguinte também, né? Se acontece algo, ele falou, no Brasil eu não vou trabalhar em 23. Vamos supor que aconteça uma oportunidade para fora e ele queira se experimentar. Ele eu já acho falou que ele quer. Ele quer, ele falou que depende do lugar. Ele sempre falou isso, depende do lugar por causa da linguagem, cara. E ele é um cara muito assim... Humano. É duro você querer falar algo que você tem todos os argumentos e falta... É diferente, meu, no lidar. É, isso aí já deu confusão em programa esportivo já, dos caras falar, por que os técnicos brasileiros não estudam, né, outro idioma e tal. O Tite parece que estudou, né? Agora. Ah, ele vai tentando estudar, mas esses caras vai ficando mais velho, vai ficando mais difícil de aprender mesmo. É, não, quanto mais tempo passa, mais difícil. Mas se você se dedicar e ao mesmo tempo viver um pouco nessa cultura, com essa língua, aí aprende, facilita, a cabeça vai pensando mais. O Emerson Royal, que joga lá no Tottenham, né, ele cresceu lá na Quebrada, lá em São Miguel. Aí o primo dele jogava bola com nós. É, só escreve nas legendas do Instagram agora em inglês,
declaração para namorada em inglês, nós vamos trocar ideia com ele, ele tá com um sotaque um pouco. Então, se você morar também, ajuda muito. Né? Era igual o Aldair, que ficou tanto tempo na Itália e voltou pro Brasil, não falava mais nem português nem italiano, né? Impressionante, cara. Não era a Mauri? Não, o Aldair. É que você é novinho, você não lembra do Aldair. Tem o Mauri também, né? Tem. O Mauri, que jogou na... Tem, o atacante. É, atacante. Eu encontrei ele na Rússia, quando eu tava lá. É, ele saiu da Alemanha e foi jogar na Rússia. E a questão do idioma, você pega esses caras... Você jogou aonde mesmo? Joguei na Rússia e no Catar. É, puta, pô, na Rússia eu cheguei, eu fui lá com... Eu lembro, cara, com dicionáriozinho, pra pegar as palavras, pra aprender. Como é que você vai estudar russo antes? Não dá. Imagina? Não, russo não dá. Você não chega, dá. Você não chega dá. Lá no alfabeto. Entendeu? Mas os caras, ó, o inglês e o espanhol, pô... Dá pra desenrolar um vai, pouco, né, na mímica. Vai, e é língua latina. Então é, mas russo não tem como. Puta, russo fudeu. Eu já fui pra Ucrânia. Lá é tudo russo que fala, tá? Você vai nos... Tudo, não tem o que você fazer. Você não consegue ler, pô. Não tem o que você fazer. Não, inglês não dá nem pra fugir. A maioria das pessoas não fala inglês lá, né? Não. Própria mesmo. A maioria das pessoas não fala inglês. Você vai no comércio, cara. Não tem, não. Fudeu. Lá fudeu. Como é que você fazia lá? Nossa senhora, a primeira vez que eu cheguei... Primeira visita que eu cheguei com a família na Rússia, fui pedir um help lá pro guarda. Meu guarda fez assim pra mim. Que resolução grosso que só, meu. Falei, caraca, como é que eu vou fazer? E não tinha ninguém do clube lá pra nos recepcionar. Tinha um motorista do atleta do clube, que era brasileiro do Hélio, só falava russo também. E graças a Deus que ele tava lá, porque extraviou a nossa bagagem dessa primeira viagem em Paris. Imagina como é que eu ia preencher os negócios, como é que eu ia falar. Você então, era doido. Nossa. Então, a língua, ela é libertadora. Eu fiquei 2 anos e meio lá, então quando eu vim embora de lá pro Corinthians, eu já me comunicava bem por telefone, assim, não falava fluente, não, porque eu não estudei. Mas consegui arranhar já? Já, porque eu tive um motorista que era russo e eu tinha interesse em aprender, cara. Eu não tinha vergonha de falar. E necessidade também, né? Tinha que saber falar, né, pra viver também. Não é fácil você se enganar, mas dentro, você precisa de algo... Dentro do campo falava russo com os caras. Só, praticamente. Pô, cruza, toca, volta, não sei o que, essas coisas. Tinha um irlandês... Que daí tinha que ser no inglês, aí chegou 2 argentinos, e aí tinha que pegar em russo pra poder passar pra eles, enfim. É gostoso pra caramba, meu. Eu sempre tive essa curiosidade. E com o árbitro, como é que fala? Com tanto idioma, os árbitros falam que idioma? Nesse caso, tá jogando a primeira liga da Rússia, era só russo, era de lá. O árbitro Normalmente os árbitros, eles pra coisa de campo, eles sempre arranham o inglês lá fora. Quando ia jogar Champions League, aí você já podia ser algo em inglês. Mas normalmente na Champions League os árbitros falam que idioma? Normalmente a base é inglês. Inglês. Só que se você sabe, você sabe naturalmente de onde ele é. Tá, por exemplo, você tá jogando Real Madrid e o time da Ucrânia na primeira fase, é inglês. Em inglês ele vai ter sempre uma... Mas quando ele chega lá, se apresenta e tal, já chega falando inglês? Você sabe, isso. Já chega falando em inglês. Por quê? Tá. Porque é o que une os dois, né? Mesmo que ele seja espanhol, como é que ele vai falar espanhol com coisa e... Já chega falando inglês. Então é uma língua pros dois pra saber até que cor que você escolhe. Então é interessante. Com um ano que eu tava lá, eu virei um dos capitães do time. E falava, poxa, e a vida, e agora? E tinha brasileiro lá de 4 anos lá, e ele não falava... Nada. É, vai do interesse de cada um também, né? Mas é interesse. O interesse ele te ajuda. O começo parece que você não vai aprender nada, não sai nada. Igual você começar a aprender a tocar qualquer instrumento, meu. Chega, esquece, não sai nada, você fica louco, quase quebra e é só com repetição, cara. Cabeça da gente é muito louca, meu. É, repetição. Mas como que você se virou lá na Rússia no começo, né? Porque... Assim, também vem a proposta, você fala... E não tinha os aplicativos, né, de hoje. Você fala, porra, eu vou pra Rússia. Você já dá uma... Fala, meu, tô ligado que vai ser foda, né? Porque tem muito jogador que vai também pra alguns lugares assim e se arrepende muito rápido, né? Fala da família. Ele não aguenta, né? Mas eu já fui com 27 anos, eu ia completar. Aí que tá um detalhe, a gente tava falando da base, tem esses meninos que saem com 17 anos. Eu fico imaginando, 10 anos a menos... O Mantua tá lá agora, né? Tá lá. E tá se dando bem, mas lá já tá o Malcom, tá lá um tempo, o Claudinho, enfim, né? Dá o Wendel Volante, o treinador deles lá, eu joguei contra eles até, tava falando, ele era da seleção russa. Mas é uma oportunidade de crescimento humano, cara, é espetacular essa Sem dificuldade. Dúvida. Então eu pegava o livrinho, que técnica que eu falo, cara, perto, longe... É curto, longo. E eu ia aprendendo assim. Só que o motorista, porque Moscou era muito grande, eles também forneciam o carro por contrato e o motorista. E de um lado, graças a Deus, ele só falava russo. Ele não queria aprender nenhuma outra língua. Ele já tinha trabalhado com o Mozart, que hoje é treinador, e outros brasileiros que passaram por lá. Então isso ajuda, porque eu tinha que falar no carro com ele algo. O que que é isso, Serguei?
Eu tinha que aprender a falar o que que é isso. Chitoeta, Serguei. Aí ele falava. Aí eu falava errado, aí ele falava certo. Como que é? E assim você vai aprendendo, cara. Aprendendo. E o frio? Ah, 29 negativo, tranquilo. Assim. Nossa, cara, que vem aqui do interior de São Paulo. É, se bem que lá no sul você se acostumou... É, interior do Paraná. Lá no Inter você também se acostumou, cara, mas não dá gozado, nem pra comparar, né? Compara, muito, né? Gozado, velho. É muito. Como é que você faz? Como é que fazia lá? Porque eu já ouvi falar que os russos não tomam muita água. Tomam muita sopa, eles ficam mais inchados. Tem todo um lance do chá, frio, que muda toda a alimentação, o estilo de vida. Como que é essa parada aí? Muda bastante. A comida, assim, a questão de tempero e tudo, os hábitos... Não são, mas eles comem caloria, né, cara? É isso que ajuda. É, por causa do frio é diferente. Eles odeiam o calor. Tanto que eu brincava com eles. Quando chegava o verão lá, que fazia 40 graus, cara, 2 meses na... Ah, então é o inverso lá, muito frio, muito calor. Não era tanto tempo, mas desse tempo todo de frio que tinha, pô, você tinha 3, 4 meses lá agradáveis. Do ano de competição, se for ver, parece que é pouco, né? Você contar os 12 meses. Mas é tranquilo, o início do inverno é ruim, porque é o tempo feio, nublado... clareia muito tarde, 9:30 da manhã, escurece muito cedo, 3:30. Só que a hora que vem, que já começou a nevar e tudo, que abre aquele sol, tudo aquela neve, é bonito. Mas pra treinar fora então... é sofrido. Porque a vida social, você não sofre, Holly. Você coloca a roupa, sai de casa. 10 segundos, você tá no carro. Desce do carro, já entra no outro lugar, mas você desce correndo. É frio. Mas é frio pra caramba, coisa que vai escorrer do nariz assim, você, a hora congela, que você inspira... Né? É, pô, essa sensação... É congelante, né? É congelante. No final da primeira temporada... Teve vestiário? Teve umas entregas de premiações... Calefação, né? Tem calefação e tem chá o tempo todo, cara. Chá o tempo inteiro. Dentro, fora, eu me acostumei muito com chá pós-refeição ou não, porque você chega lá dentro, você tá calefação com roupa normal. 25 graus, 28, e lá fora tá 15 negativo. Nossa. Então você bota as roupas, a hora que você abre a porta pra sair, você fala, o que que eu tô fazendo aqui, mano? Nossa. E congela o pé, congela tudo, você perde até um pouco dessa sensibilidade, da capacidade de fazer as coisas que você faz. Você não tá sentindo o seu pé, você não vai chutar a mesma bola com 15 graus negativo. Lógico. Só que é interessante, você sai lá de 20 negativos, a hora que tá 0 grau, você já tá colocando camisa. Só que a hora que sai lá dos 40 também, que começa a baixar a temperatura, puxa vida, aí... E os rangos lá? Tem umas coisas diferentes pra comer lá, né? Eles comem muita língua de boi, eles comem muito arroz, salame... Arroz, tem arroz? Essas coisas tem? Tem. Isso aí tem tudo. Muito fruto do mar. Eu já vi fruto do mar você come bastante. Mas é só pichar. Tem um salame de urso lá, eu fiquei sabendo. Um amigo meu me mandou foto. Salame de urso, quem gosta é o Islam Makhachev, o lutador lá. Feijão, sei como que você fazia, não comia? Feijão a gente levava. Levava, né? Ó, feijão a gente levava, farofa, essas temperadas a gente levava. E café a gente encontrava, mas como a gente gosta do passadinho, normalmente a gente levava também. O pessoal mandava pra você quando acabava o feijão. Não, a gente já tinha mais ou menos uma ideia, já levava daqui na mala. Ah, já levava a quantidade certa. Já, tinha gente que levava os kits feijoada daqui, pô. Pra fazer lá. Pra poder fazer lá. E as vodka? Então, você vê, eu nunca fui de beber, né? Pô, você tomava vodka pura, parece que é álcool puro, né, cara? Não tem álcool que fala assim, gostoso, você tem que misturar com álcool. É, não, porque a vodka ela não tem muito sabor, né? Ela é neutra, ela é feita mesmo... Isso, né? É só pra enlouquecer, né, o bagulho, né? Pra dar uma esquentada mesmo. Mas os russos, eles tomam muito mesmo por causa do frio, é o que ajuda. E você vê meninos, jovens lá, 18, 19, 20 anos, com dente necrosado, com problema com bebida... Porque eles são do destilado. Já cresce com isso. Então, como é muito comum fumar e o destilado, pra eles é mais do que normal e natural. A cultura deles mesmo, né? A molecada já fuma lá, né? Molecada já fuma. Dá um intervalo. Tem alguns que vão lá pro vestiário, dá uma puxada e como funcionava o campo? Porque é muito frio, a neve caía. Mudava muito no jogo. Aí tem a calefação. Ah, que segurava. O campo que a gente mandava jogo, ele era... ele era sintético. Certo. Mas, cara, uma delícia de jogar assim. Não tinha ondulado, não tinha essa preocupação com o campo estar ruim. Sabe? Você vai receber uma bola, vai dominar, ela vai ficar boa. A gente tinha no centro de treinamento 2 campos naturais e 1 sintético. Pra você também não perder esse hábito. Os 2 naturais era gelo em volta com neve e eles... Tinha calefação pra poder derreter, mas só que vira aquela lama, né, cara? Ah, puta, neve é bonita na televisão, meu amigo. Lá, não, quando é pra você passear. Tá... meu. O cara sair pra treinar no frio. Imagina, verdade. Faz um frio já dá, né? Cara, eu joguei em fevereiro, nós jogamos a Liga Europa contra o Basel da Suíça, ou Ajax, não lembro, um jogo de volta.
Era dia 17 de fevereiro, 18 graus negativo. Pessoal da Suíça sofrendo. Nossa, cara, os caras cortavam o coquinho assim da touca e metia aqui, ó. Do nada colocava aqui. Cara, não tem... Meu, não. Não tem o que esquenta, meu. É. Russo tem fama de ser briguento também, né? Você presenciou lá umas treta, não? Cara, o problema é assim. É a vodka, será? Não sei. O russo, ele, lógico, ele é um povo sofrido. Ele tem um histórico. Tanto que vários lugares que a gente passava naturalmente de carro, às vezes o Serguei, depois que eu aprendi a entender, ele falava, Alex, a Rússia de verdade é isso daqui. Muita gente morre no frio por falta de estrutura, porque a Rússia tem, é uma pena, ela tem muitos negros muito ricos e tem gente muito pobre, sem estrutura, para um frio que não tem calefação, uma casa de madeira. Como é que você suporta, não, não tem como. Na primeira noite você morre. Isso para mim era revoltante. Você vai jogar nas cidades que a gente ia, caraca, meu... A desigualdade social lá é bem pior do que aqui no Brasil. Pra mim, da maneira que... Na maneira que você viu. Me assustou, de verdade. Essa parte social, ela é muito ruim, porque é de um comando, né, cara? Sim. Então, o Putin, quando eu tava lá, ele era primeiro-ministro. É, mas, ao mesmo tempo, fica muito ruim esse sentido da maneira que eles veem. E a Rússia crescia... Eu acho que a Copa do Mundo deve ter ajudado em algumas coisas. Crescia muito e desenvolvia Moscou e São Petersburgo. São as duas cidades principais. Porque o restante, você pegava, né? Tipo Rostov, que era uma cidade, já era mais litorânea, tinha uma temperatura mais gostosa, assim. É que você via uma cidade... Cara, tinha cidades que você não tem noção, meu. Você passar de jogar lá na Chechênia. Cara, aqueles guarda com coisa, mas o guarda paisana com um carro velho pra caramba, com uma metranca lá, meu. E tem a máfia lá também, né? Muito é forte, mafioso, né? Muito mafioso o país, cara. Tanto que tinha as vias, tinha... Avenidas lá que tinha 7 faixas pra cada lado. E uma sempre no meio. Que é pra políticos, partidos de saúde e os mafiosos. Ah, vá. Oh. Não ficam no trânsito. Caramba. Moscou, o trânsito é terrível, cara. É sério? Aquela lá você não passa. Do nada passava um carrinho e falava... E a parte de segurança, como que era? Você andava tranquilo? Eu me sentia seguro, apesar da desigualdade social, até porque é o seguinte, eu morei em Moscou, então você mora bem, você anda tranquilo. Tinha esse lado bom de andar com motorista russo, ele todo grossão daquele jeito, parava, se fosse parar um polícia, qualquer coisa, ele sabia, né? Como que ele se comportava. Então é um cara que eu levo assim porque ele nos ensinou muito. O Telzinho não era nascido lá ainda. E sem falar a língua, realmente sem essa ajuda de um cara perto de você, só um tradutor, ia ser mais difícil para aprender a língua e ao mesmo tempo você não ia se sentir tranquilo. Mas eu me sentia bem na Rússia. Era difícil eu sair daqui para lá voltar de férias, mas quando chegava lá, cara, de verdade. Aí você aprendeu onde você compra a carne, como compra, o que compra. Você comia bem pra caramba, essa coisa que é normal do dia a dia, de uma padaria, de uma confeitaria, para você fazer um churrasco. Ah, lá é gostoso, né? É legal pra caramba, é gostoso pra caramba. A cultura russa é legal, tem aqueles pão de centeio, né? Eu tô ligado, tem uns negócios legais lá. Pô, cara, aquele negócio do... A gente só via em desenho, né, cara? Pessoal. De fazer o risquinho no gelo e pescar, é igual... No desenho do quebrar. Buraquinho, o cara sentado lá no laguinho, fala, não é possível. Bagulho de filme, né? Bagulho de filme, com a casinha simplesinha no fundo. Você pescou lá, não? Ah, pesquei nada. Eu não andava em cima dos rios que congelavam, ficava 2 metros, 3 metros de gelo. Ah, era seguro pelo menos, né? Aquele fininho não dá, não. Dá pra fazer aquela patinação no gelo? Ah, não, pra fazer uma palhaçada, né? É, você arriscou lá? Ah, me arrisquei não, me risquei, né, cara? Porque você dá umas esfoladas, caiu? Não tem jeito, né, cara? e a gente com medo do frio e não suportando igual, e crianças de 5, 6 anos de idade, boa. Mas lá na neve o pai e a mãe nem aí. E os caras mergulham naquela água, pinguim, né? Pinguim, eles são pinguins. Os caras não tem um negócio que os caras mergulham lá? Tem uns que você tem. Viu essa parada? Aí me fala um negócio, eu quero que algum cientista explica isso. Pessoal, aqui no Brasil, a gente não cresceu aprendendo que o choque térmico, você sair de uma sauna, ir pra um lugar frio, pular na piscina, não pode? Pé no chão depois do banho. Pô, os caras saem da sauna lá, eles falam a coisa mais gostosa pra eles, cara, era entrar nessa coisa, não sei quantos graus negativos, com água, ou pular na neve, meu. Ô, louco. É, os caras pula, rola e na os neve. Os caras não ficavam tortos, pô. E dava sede neles ainda. Já faz a recuperação ali, já, né? Ô, Alex, você chegou a jogar alguma partida contra algum time da Ucrânia? Essa tensão aí já existia na tua época? Sempre existiu a tensão, mas você chegou mas a ver de perto alguma coisa? Não, eu não peguei essa tensão. Quando eu entrei, eu tive que sair para a Rússia para depois fazer o meu visto de trabalho mais longo, né? Eu não, de verdade, eu não percebi isso. E a gente encontrava daí em intertemporadas, pré-temporadas também, os brasileiros dos times do Shakhtar,
do Dínamo, de Kiev, enfim. Então a gente trocava ideia e eu não peguei, não tive, de verdade, essa tensão. Não tem nada que me faça lembrar nesse momento. Não, ainda bem, né? É um pecado, é triste, porque tem muita gente realmente que acaba sofrendo. O que realmente, o porquê que acaba acontecendo, chegando nesse ponto, que a gente não consegue compreender. Ah, é. E às vezes a gente não sabe porque, é cara... É porque não é de lá, não, a gente não é de lá, não pegou a cultura, os problemas políticos passados também, né? É, não, você teve lá, jogar, você, né? Deve ter visto que já tem isso aí, já é um negócio muito antigo, né? Essa... Os problemas muito do antigo. Brasil, né? Chegar um cara da Rússia aqui não vai entender nada. Mas você vê o Maico, o Moraes, o Júnior Moraes que chegaram ali, vai conversando, pra eles também era tranquilo. Até aquele primeiro ataque em Donetsk, cara. O clube de Donetsk também desenvolvia a cidade lá, né, meu? Levava muita coisa, uma cidade que... Depois desse primeiro ato, caraca, cara, as coisas ficaram... É. Mas o Putin era popular na época que você tava lá. Tinha uma aceitação boa da galera. Ou não? Ele é rachado. Ele tem também pelo medo, né, cara? Tem aquele negócio do poder, ele tem a máquina na mão, ele que manda se muita gente morre no processo. Você acha que muita gente respeita ele porque tem medo? Ah, respeita pelo medo, porque tem os opositores que querem vir ou quando ameaçam vir, cara, isso não é só coisa de filme, os caras são tirados de circulação, não é? Some, desaparecem uns caras lá, né? Como virar oposição num sistema desse? É. Né? Desaparecem uns caras lá, né? Sumiu. Desaparece. Você já viu isso? Fumacinha do ninja. Desaparecem uns caras lá. Abre o buraco no gelo, vai lá pescar. Aí fecha a tampa, já era. Vem o verão, sobe. E você jogou no Qatar também, tá chegando a Copa aí, né? Eu achei uma péssima escolha da FIFA. Agora, você é um cara que teve lá. As notícias que a gente vê do Qatar normalmente não são muito legais. Cultura, né? Cultura, né? Não, não tô falando mal da cultura deles, mas assim... Ah, porque é um país que a bebida é controlada, tem problema com homossexual, com mulher. Eu não sei direito. Você teve lá? Conta aí como que foi o lance do Qatar, como que rolou na tua vida isso aí. Fui lá viver os dois extremos, né? Do pinguim e do camelo, pois é, né, então. Eu tava vendo hoje na... Acho que foi na Globo, o cara tava falando... O Eric Faria tava fazendo uma matéria lá, ele falou que os estádios estão passando umas reformas. Eu não fiz, mas o Eric Faria. quando a minha mãe mandava, vai te catar. Dessa vez eu não vou. Mas eu queria ir. Ele falou que tá tendo uns ajustes finais lá e que tem que parar. 10 horas da manhã para de fazer tudo e só volta depois 5, 6 horas da tarde, porque nesse período não dá para fazer nada por causa do calor. Não, por causa do calor. Mesmo que não seja pelo Ramadã. Quando eu cheguei lá... Conta aí tua experiência de Catar. Quando eu cheguei lá, peguei 52 graus, cara. Nossa. Sabe aquele negócio? É a mesma coisa de você sair no extremo do frio, você dá risada, você fala, gente, não é possível que tem gente que vive aqui a vida toda e tem gente que vive em lugar até pior, mais frio. Cara, a hora que você chega lá, você pega... Cara, é um calor... Cara, a gente foi tentar entrar no mar. Nós não conseguimos entrar no mar, velho. Ô, louco. De verdade. Porque no mar do hotel ali, porque é um resort que tinha, que a gente ficou. Foi eu e o Nilmar na época, né, cara? A gente Nilmar sem tinha amizade, jogou ele num time e eu no outro. Mas ali a gente vivia tudo junto. Cara, é muito gozado, velho. É, por 52 graus, gente. Não sei se tem lugar aí aqui no Brasil que o nego já chegou a sentir. Bastante protetor pra não... Tem que insolação, ter. Tem que ter, porque aí que tá o detalhe. Do mesmo jeito que o pessoal não fica no extremo do frio conversando na rua, no extremo do calor também não tem. Não fica. Você tá com óculos aqui de manhã que você sai, porque você vai pegar aquele solão, a hora que você sai de casa, abre a porta, daquela embaçada, sabe? Vidro do carro, enfim. Então, por isso, além do Ramadã, que te impede de fazer coisas, porque eles não podem se alimentar durante o dia, então eles se alimentam, faz essas coisas... e até pecam na parte deles. Eles falam que não pode pegar em terra, mas eles pegam o iate e vão pro alto mar, né? Tá. Lá eles não são malandro. isso. Lá eles podem. Então, nesse período, você acaba não tendo condição. Então, a gente ia treinar muitas vezes 10 horas da noite. 9:30 da noite. E aquele calor, velho. Nessa hora ainda... Você vai fazer um show lá, você não tem noção que... Aquele suor que é até gostoso. Eu acho que vai dar confusão nessa Copa. Aí vai ter nego passando mal. Essas leis de lá também. Aí você pode até contar um pouco pra gente. Não, mas aí que tá o detalhe. Nesse período da Copa, se a gente for pegar por temperatura, esquece. Não vai sofrer nada. Ah, é? Ali é de 30 graus, 25. Pra tá muito frio, 22 graus ali por causa do vento.
Então vai estar agradável nesse sentido, tá, não tem erro. Não teria... Estádios têm alguma estrutura para... Tem, né? É tudo um, com ar-condicionado. Canhãozão, né? De ar-condicionado. É. Mesmo que fosse no verãozão, por que que não daria para fazer, eles falam, a Copa do Mundo lá? Porque a Copa do Mundo não é você só estar dentro do estádio. Esses times, eles precisam treinar. Não, tem toma. A Copa do Mundo é um negócio... Como é que você vai fazer pra treinar com 45, 50 pra lá? Não dá. É. O tanto de gente, enfim. É assim, ó. É um país que é muito legal. Ele, nesse sentido, ele não é tão restrito quanto uma Arábia. E não é tão solto quanto Dubai. Né? Mas é, ele tem as normas deles. Não, o que você lembra lá de... De cartilha lá. Só que daí tem um... Assim, as mulheres chegam lá, um exemplo. Não tem problema da mulher usar qualquer tipo de roupa. Eles pedem pra não usar muito ombro de fora, muito decote. Por quê também? Uma cidade que tava em construção tem uns indianos. Ficam lá trancados sem as esposas. Quanto tempo? Pode até ser que aconteça deles se relacionar entre eles. Lá eles contam histórias, né? É, então pode ser que daqui a pouco, num tesão louco lá, o cara queira, né, fazer algo. Mas assim, tudo muito leve nesse sentido. É um lugar que tudo funciona, porém, é a regra deles, né? Você tem que saber entender. Essa questão de bebida, tinha um mercadinho, onde, como eles não consomem também carne de porco, as bebidas alcoólicas e carne de porco era nesse lugar. Você vai comprar um bacon ou qualquer coisa desse tipo. A gente tinha uma carteirinha que mensalmente a gente tinha direito no máximo a $2.000. Na época, bicho, você comprava coisa pra caramba, meu. É vinho bom, vinho mais caro, uísque bom, cerveja. Então, mas nem todos têm. Isso que eu ia falar, eles de lá não podem comprar. Não, porque você vai lá, um exemplo, tem Carrefour fazendo propaganda aqui do mercado. Se quiser contratar nós aqui também, Carrefour, não tem problema. Bora. Então você compra, você acha de tudo no mercado. Porém, bebida alcoólica não tem. Só vai ter, a maioria dos restaurantes até para ingerir bebida alcoólica, é em hotel. Ela acaba sendo em hotel porque lá ali ele libera. Mas não pra você pegar e levar embora. Tá. Então, essa norma deles com controle total de bebida alcoólica. Mas é tipo uma coisa ilícita mesmo. Se você for pego com uma garrafa de vinho no teu carro, você vai preso. Nossa, dá problema. Dá problema. É, e aí que é aquele negócio, como é regra deles, lei deles, meu filho, não é todo mundo que tá vestido de santinho lá com aquele... Né? Com aquele manto lá que também é shake do mundo. Tem um monte de vagabundo no meio. Por exemplo, na Copa agora aí, o cara vai pra lá, aluga um carro lá, compra uma caixa de cerveja, mete no banco, sai dirigindo. Dá ruim. Vai dar merda lá. Eu fui pra Jordânia conhecer a fábrica de arguilhas lá, de essência. E na Jordânia também, 2 horas da manhã, fecha tudo, não pode ninguém na rua, não pode balada. É a mesma coisa. A gente foi passar pela alfândega deles lá, eles vieram perguntar, faz o quê e tal. Eu sou single, cantor, então canta aí. Eu tava com o Mítico do Podpá. Uhum. Ele é um youtuber, aí teve que mostrar os vídeos. Aí as malas... Você apareceu no programa do aeroporto lá, que passa no... Eu fiquei com medo, mano. Porque as malas já tinham passado. Aí eles começaram a perguntar, não tem nenhuma droga com vocês, não? Porque qualquer coisinha, nós não tem nada. Aí eles falaram, então tá bom, agora vai pegar a mala só de vocês. Só que é o seguinte, lá, cara, e dá esse medo. Uma vez passando... Eu tava numa pré-temporada, eu acho que a minha família tava aqui, minha esposa estava grávida do Theo. Sua esposa estava morando com você lá? Tava, a família sempre andou junto. Meu filho foi para lá com 4 anos, 2 anos e meio. O Theo. O Lucas. O Theo já nasceu quando, prestes eu vir pro Corinthians, ele nasceu dia 20 de abril de 2011. Mas nasceu na Rússia? Não, ele nasceu aqui no Paraná, nasceu em Apucarana. Nasceu na Rússia. Aí que tá o detalhe, como a gente não conseguiu meu empréstimo aqui pro Corinthians já no final do ano, por causa disso, eu fiquei lá na Rússia sozinho, a Paula com as crianças aqui, ela grávida. Tá sozinho na Rússia, deve ser foda. Cara, eu fiquei, quando os caras me liberavam, o treinador foi parceiro demais comigo. Só que eu pegava, eu vinha, eu usava de 3, não dava 4 dias, contando as horas todas, eu vinha, ficava 2 dias aqui, 1 dia e meio, via eles e... Lenha de novo pra Rússia, jogando. Quando ele nasceu, eu não vi ele nascer. E o Theo nasceu um pouco antes, ele ficou 10 dias ainda na incubadora. Então, quando eu vi, ele foi só na incubadora. Tava ali, foi entubadinho, mas tava bem cuidado, aquela coisa toda. Eu tive que virar as costas e sair pra Rússia de novo. E a Paula ficou ali. A Paula não podia dormir também com ele no hotel. Enfim, era dessa maneira que era feito. Mas, no todo, assim, era tudo... Nesse sentido, muito tranquilo. E lá na Rússia, um médico francês fazendo o pré-natal dela falou, ó, onde vai nascer? No Brasil. Não fala pra ninguém, não, mas o Brasil é expert, é a melhor coisa que você tem em obstetrícia. Então, vai realmente pra lá. E assim a gente acabou fazendo.
No Catar. As regras do Catar. Tá falando da Jordânia também, que é parecida, essas paradas de cultura do país, né? Então, porque essa questão de você chegar... A gente tava falando das bebidas, né? As bebidas, é, lá. Se pegar, realmente, ele dá ruim, a gente via histórias lá. Então, por isso que é bom você ir com a cabeça pra respeitar o lugar. Se eles falam que é pra você respeitar aquilo, não toma esse copo de água aqui, não toma. Tá chegando na casa dos outros também, é, né? É deles, cara. Então, sempre que eu sair do país, fora do país... Eu acho que é legal os brasileiros que vão pra Copa do Mundo escutar aqui o Alex, porque, mano... Não, de verdade, porque assim, cara, é, eu tava falando que eu passei... O vai ser preso lá. Já foi pra lá já, eu passei numa dessas... Pegou 52 graus, né? Só pegar 30, né? Eu tava falando, né, que eu passei por uma dessas viagens pela Turquia, cara, do nada, dois caras paisana me enquadraram. E eu, cara, só com a minha malinha, tranquila, eram poucos dias e... Me levaram pra uma salinha, e eu pensando comigo, né, cara? Eu tendo que a conexão, não podia perder. Cara, esses caras nessa salinha aqui na Turquia, o que, que eu vou fazer, meu? Se os caras quiserem, eu atento na minha mala. Você tava sozinho? Sozinho. Sozinho é pior ainda, filho. Ou às vezes é melhor, porque também, né? É. Pelo menos pra você controlar as coisas. Tem uma criança, corre pra lá, nego, joga um pacote aqui, outro... E aí? É. Então, por isso que eu falo também, eu saí do Brasil... um pouco mais velho, é, ele também ajuda. Porém, é um cagaço danado. Então, você chega lá pra você fazer algo, vai quietinho, vai na miúda, cara. Você quer fazer algo lá no hotel, alugar uma casa, alugar um apartamento, é o melhor caminho que tem. Então, a gente brasileiro lá, o que, que a gente fazia? A gente ia nesse mercado, comprava daí as carnes que tinha que comprar. Tinha um mercadinho que a gente conseguia comprar que outros brasileiros que moravam lá tempo ensinou a tirar a picanha do boi. Então nós fazíamos nosso churrasquinho, bebia o tanto que queria na sua casa, sem também muita bagunça por causa de coisa, som. Só que os brasileiros, tem brasileiro que é louco, né, meu? É. E lá não adianta, se enlouquecer, vai dar ruim, bicho. Se eles estão falando dessa maneira, é um lugar maravilhoso, de verdade. Se você não incomodar, não infringir... Os vizinhos cagueta. Depende, porque a maioria, dependendo do lugar que você vai, os vizinhos também são europeus, eles não são, às vezes, os árabes. Tá. Porque o lugar que você vai morar, eles, os catares, eles investiram pra lucrar com aquilo ali. Então não dá pra você fazer muita coisa. Um exemplo, quando eu voltei, eu nunca imaginei que ia passar isso. Quando eu voltei de férias, no final da primeira temporada minha, eles me levaram pra um lugar com família e tudo, não tinha água, não tinha nada, época de Ramadã, supermercado fechado, fazendo um terrorismo em mim, como se fosse pra eu sair, eu já contei essa história. Cara, meu, eu tava com o hotel, cara, de colo, meu. Sabe um negócio que não faz sentido pra você fazer? E lá não tinha história disso. Tinha na Arábia Saudita. Falei, gente, o que, que vocês estão pensando? Me dá dois dias, eu tiro as coisas da minha casa. Ou aquilo que eu comprei, vocês me dão o dinheiro. É. Eu não tenho problema de ir embora. Sabe, sim, de coisa num país desse que é tudo lindo. E ao mesmo tempo tem, sim, a escravidão dos indianos. Isso é o mais triste, bicho. Ah, é? Por quê? Eu falo porque eu vi... Além de ver como eles trabalhavam, que era interminavelmente, é, você tem que renovar o seu visto e você tem que fazer um exame que você vai no mesmo lugar, naturalmente, que esses indianos, que são os imigrantes que estão todo mundo lá. Cara, da maneira que esses caras eram tratados ali, que daí tem que tirar a camisa, tirar um xerocão do pulmão, aquelas coisas tudo, pra ver se tá tudo legal. Meu, a gente passava na frente, né, por causa dos clubes, iam lá com os caras dos... Os anjinhos lá guiando a gente, com os lençolzão vestido. Mas os caras... Cara, o nível de maus tratos, assim, pra os caras é um troço descomunal, fora a carga horária de trabalho. Porém, os caras têm que sair da cidade, ou do país deles. País. Em Dubai é a mesma coisa, né? Mesma coisa, que é um dos países... É uma das culturas mais ricas do mundo, que é a Índia. Só que não valoriza também as pessoas que estão lá, né? Então, isso que é duro. O indiano no seu país, ele não é valorizado e respeitado. Quando ele sai pra lá, ele também não é. Eu não. Então, e isso realmente lá é coisa que... E muito machismo lá também, né? Bem machista, né? Tua mulher ficava mais em casa ou dava pra sair? A gente não se restringia nesse sentido pra nada, Alfinete. Saía respeitando as coisas, ia no shopping quando tinha que ir, ia na rua, ia na praia, ia em qualquer lugar sem problema nenhum, sem medo, sabe aquele negócio? Eu vou sair lá, não tenho. Você sabia que tinha aquilo lá, você ia se comportar. Mas tinha que usar o lenço. Não, não. A cabeça não precisava não usar precisava, nada. Não precisava, tá. Não, elas não precisavam usar nada. Tá. Só sair com uma roupa comportada, tá, vamos dizer. Tá, em Dubai hoje parece que já nem isso precisa mais. Você pode andar com sainha, com decote. É. Acho quando que eu fui em Jordânia em 2018, as mulheres andaram de jeans, normal. Acho que só não pode ficar se pegando na rua, né? É. Em Dubai eles falam, né? Mas a maioria lá, tudo de véu. No Catar assim. Também não pode, né? No ficar Catar, se beijando na não, rua. Não é a cultura deles. Aí, tanto que eles falam que tem também homossexualismo lá...
Porque eles só podem fazer sexo depois do casamento. Mas lá o... Eles falam isso, mas se o cara vai ter realmente um... Tem como controlar, uma relação sexual com outro homem ou com o mesmo sexo, naturalmente ele também tem prazer naquilo e gosta. E não tem problema nenhum nisso. Mas, então tem... mas só que é uma lei deles milenar. Como é que você vai mudar isso? Então... Como é que os filhos hoje desses caras que vêm com a mente mais aberta falam, cara, por que não? É. Né? Eu... Mas é mais difícil de mudar. Eu acho que essa Copa no Qatar não foi uma boa escolha. Tanto no, país pra... No momento que a gente tá vivendo aí de... Né? Pós-pandemia, né? É, também. E de conscientização, pega... né? Esses um lugar regimes... que não gera alguma coisa de inclusão social. É, pra, tipo, ah, quero já não precisa viajar. Desse caro, evento. Né, Alex? É caro, né? Caro. É caro, né? É, o custo de vida lá é um absurdo. Acaba sendo, né, uma divulgação pra... Valorizar. Pra valorizar e trazer turismo. Isso. Pô, tô gastando tudo nisso aqui, deu. Mas Dubai não fez uma Copa do Mundo, umas Olimpíadas. É. Precisa, você precisa de mais. Só que daí ficou essa rivalidade, porque potencializou. Eles já iam fazer Doha da maneira que é hoje. Com a Copa do Mundo, só investiu melhorou, mais, só investiu mais. Só que hoje em dia também tem as vaidades, a coisa de Dubai, o Emirados, com Doha, cara. Que eles não se dão, aquela coisa toda. Então eles não querem também perder, porque acaba roubando um pouco de turista daqui. Eu duvido que quem vai pra Doha não vai pra Dubai. Pode ser que quem vá pra Dubai não vá, necessariamente não vá pra Doha. Às vezes ele tá dando tiro no pé, né? Tá trazendo mais gente pra ir pra Dubai. Mas era um ponto, Doha virou um ponto de conexão pra China. A sacada dos caras, sim, é isso. Não, vamos fazer passar por aqui, porque passar por Dubai. Pode até ser que tinha voos por lá. Sim. Então a gente encontrava brasileiro pra caramba quando a gente viajava, que o cara tava indo pra China. Então fazia uma parada ali pra depois ir. Mas no sentido geral, puta merda, cara. Uma qualidade de vida, sem a condição, vive-se muito bem, tranquilo mesmo. Da hora, da hora. Bom, tamo indo agora pra outra parte mais finalzinha aí. Falamos muito. Finalzinho, mas quanto tempo? Mas o Alex é muito culto, né, mano? É, troca as ideias. Você vê que o cara tem uma cultura diferenciada, né? Morou em vários países, né, mano? É, mas não falamos de bola, né, mano? Mas de bola nós falamos em todo programa. Não falamos de bola, mano. O cara jogou no Guarani, no Corinthians, aqui no Brasil, né? Porque falamos de teus rolês. Primaverinha de Indaiatuba, eu costumo falar. É. Então vai lá, fala, dá moral. O fantasma da Ituano, o Deco tá lá hoje, ele é de Indaiatuba, tá investindo, e ele acho que é o dono do clube hoje, eles vão transformar em SAF o Primavera de Indaiatuba, que foi o Rude Machado que me levou pra lá, e depois o Donizete, que é um cara, aí que eu falo pra você a experiência, hoje ele tá trabalhando na Ponte Preta e parabéns pra Ponte Preta ter levado ele. Ele é um cara que pegou esses caras do Guarani, de Luizão lá atrás, de Edilson Capetim, sabe? De Vempa, Edu Dracena, Renato Elano, enfim. Tantas gerações aí que ele acabou vindo e contrataram. O olho dele é um troço, assim, descomunal. Mas o ter jogado lá em Indaiatuba, eu morava em Campinas, pegava 3 ônibus pra ir. Pô, aí que tem a história. Isso do, que é da hora, né? Valoriza mais, é. Voltava 3 ônibus pra estudar. O estudo era ruim, né? Eu estudei 3 anos com um caderno só. Era 4 aulas de 40 minutos. Eu não estudava, acho que o dia que eu estudei 3 aulas, acho que foi muito. Mas enfim, fiz isso para que hoje pudesse ter o segundo grau completo. E se não tivesse, eu não poderia ter feito o curso. É. Ou estar estudando. É importante. Então é importante para os atletas verem isso, que seja dos mais novos lá de escolinha. E Guarani, depois eu joguei também em Pirassununga, cara. Ali que eu aliei o negócio da 51 com Pirassununga, cidade e tal. E ali foi a 6ª divisão. Em 2001 eu joguei lá. E foi um prazer que eu tenho amigos até hoje. A gente tem o grupo de Pirassununga, tem o grupo do pessoal do Pombal do Guarani. E ali que é o início de tudo, pô. Ali que você fala assim, pô, e aí vou, não vou? E a hora que chega no Guarani, que é o primeiro time de primeira divisão, que você vai poder pisar naquele gramado e jogar contra os outros adversários, cara, eu vou valorizar sempre. Você já foi pro Guarani jogando de meia? Não, de lateral. Lateral, né? Mas todo treinador acabava me colocando também um pouco de meia. Tinha sempre esse coisa. Mas quando não partiu de você, ó. Não, e aí que tá o detalhe. Em 2001, quando eles me emprestaram pra Pirassununga, quem que acabou chegando no coisa trabalhando? O Neto. Craque Neto. Amigão do tio Rolly aí, ó. Ele fala que você era lateral mesmo. Eu já vi ele falando em algumas entrevistas. Direto já. Ele fala, Alex, eu acho que você tem que ser meia. Sai da lateral. Ele fala, eu acho que tem que ser meia. O Neto te deu umas... O Neto foi meu padrinho, se for ver, né, cara? Lógico que eu tive. Igual eu falei, o Donizete que me avalizou. Tá.
Luiz Carlos Barbieri, que trabalhou lá muito tempo. E, cara, tem... William Bigode foi revelado no Guarani também. Foi revelado. Foi na sua época? Foi, ele é mais novo, né? O William mais novo. É uma geração atrás de mim. Ah, sim. Então depois ali acabou... Se não fosse o Neto, então você acha que você ia ter ficado na lateral? Eu acho até que... Eu acho até Everton que... Ribeiro, né? Era lateral também. Foi pra meia. Eu acho até que acabaria indo pro meio, porque a hora que me colocava pra jogar no meio, ou sendo de volante, ou meia mais adiantado, também produzia. Então chegava uma hora, pro chute que eu tinha, pra ficar só na lateral, pois é, às vezes era um desperdício. Ele falou pra você, vai pra meia que você vai fazer mais gol. E ele falava bem isso. É isso, não é? E o Neto me fazia chegar uma hora e meia, hora antes do treino, pra treinar escanteio sem ninguém lá, pra cabecear. É mesmo? Tinha que bater aqui, depois tinha que buscar as bolas lá, bater do outro lado, era desse jeito. A sua qualidade que eu percebo que você sempre teve jogando é que você nunca precisou tomar distância da bola pra chutar. Às vezes você pouca distância da bola e só a perna é pra trás e pra frente é muito forte. Isso aí foi treino ou já é coisa do biotipo seu, característica mesmo? Não, aí o tempo te ajuda a desenvolver a melhor mecânica de chute. Aí te ajuda também a entender seu corpo, que o chute não é só você bater bem na bola. Lógico que tem a batida na bola, o pé, o jeito que fica firme, aonde ela vai pegar, e toda a condição física, porque é muito músculo que você usa, cara. Essa parte abdominal, ela é muito utilizada. Então, eu já chutava bem desde criança, e isso eu desenvolvi. Conforme eu fui crescendo e evoluindo a parte física, e treinando cada vez mais a questão do chute, eu percebia que eu nunca fui de bater uma falta de longe ou um chute, correr, igual Roberto Carlos, vinha de longe para bater forte do jeito que ele batia. O Célio Silva, os Gralac, os Gralacão. Isso é outro estilo, né? Então porque a batida na bola realmente é como você pega nela, mas é a hora da pressão, do impacto ali daquele movimento que você tá fazendo. Mas é o tempo que acabou. Você fez muito gol de falta, né? De falta e de chute, de longa. Fora da área. Teve muita assistência, de escanteio, não, bola parada. Mas gol assim de falta, que é uma coisa que a gente vê cada vez menos no futebol brasileiro. Menos. E por pouca prática, cara. Você fez bastante gol de falta, né? Era alguns, né? Fez, não, pelo Corinthians contra o Inter. E no teve isso. Como foi pra você esse momento aí? Não, pra mim, de certa forma, poxa vida. Esse negócio da lei do ex, você teve a sua experiência. Vestindo a camisa, meu filho, isso aí eu ia defender realmente, fazer de tudo pra fazer o melhor pra mim. Tanto que eu sempre falei, questão de até comemorar gol, não comemorar contra o time. Você comemorou esse gol? Eu comemorei apontando pra torcida. Do Corinthians, no cantinho lá? Do Corinthians, a galera veio, que era um jogo, o Inter podia acho que empatar com a gente. Era um jogo importante, era um jogo bem importante. E aí que tá o detalhe, a maneira das pessoas enxergarem. Eu não vejo problema nenhum de você comemorar aquilo que você tá fazendo pelo seu clube, que te paga, que tal, você tá protegendo, defendendo a camisa dele. Se fosse assim, você não podia nem correr contra esse time seu que você tem história. Nem vai pro jogo. É verdade. Então fazer o gol, que é um detalhe, pra defender aquilo que você já é admirado pela outra torcida porque você fez por eles, não tem cabimento de você ser julgado ou questionado por isso. Amigos colorados falaram, poxa vida, não sei o que lá, mas... Claro, eu vou chutar pra fora pra vocês, então não tem condição. Então eu nunca acreditei nesse negócio, mas eu, nesse sentido, eu não comemorei festando, porque realmente o entendimento não era legal, não é legal pra todo mundo. Mas ali eu também saí com a cabeça tranquilo. Claro, o Sobis deu uma entrevista que deu polêmica, né? Ele falando que quando jogou no Cruzeiro contra o Inter... Lá no 2016, isso, ele contou, né? Ele saía, não queria fazer o gol, você lembra desse... Ah, mas eu ficava enchendo o saco dele, poxa, você tava fora, nesse cara. Jogo? Opa, tava jogando lateral esquerdo, de veinha ainda. É mesmo? Rafa, chuta pra fora, meu, você tá louco, cara, ajuda nós. Você fica... E isso a gente tinha no jogo mesmo, que não fosse essa característica. Mas e ele? Não, fica tranquilo, ia chutar, mas... Teve chute dele, por mais que ele não... O Rafa, cara, ele chutava, ele bate bem na bola com as duas pernas, filha da mãe, né, cara? E tinha a bola dele que levou perigo. Daí eu dava uma cutucada nele depois. Deixa eu tentar aqui, né? Porque como é que clareou, ele também não vai chutar? Como é que faz? Né? Pro lado dele. Na época também, né? Mas o Rafa é outro... Ele é outro cara sincerão? Que fala isso, e as pessoas daqui a pouco... Não, já desceram a lenha nele por causa disso, já. Pô, não pode criminalizar. Por isso que você tem que tomar cuidado com o que você fala mesmo. Hoje em dia ainda, pelo entendimento das pessoas, cara. E como se propaga. A gente se propaga algo que tá despoluído, os caras conseguem poluir. Imagina você fala uma verdade desse jeito que atinge um lado... Ah, cara, aqui no Brasil é complicado. No Inter foram quantos anos de Inter? Ah,
Deu quase 9 temporadas. 9 temporadas. Você é muito ídolo lá. Eu até convidei o Beto Bruno, da Cachorro Grande, pra vir aqui, que é colorado doente. Ele tinha show, não pôde vir. Ele falou, porra, o Alex, caralho, meu cara é muito ídolo, velho. Você é um cara que tá muito marcado na história do Inter, né? Cara, fala aí rapidinho da tua passagem, a chegada, quem foram os grandes parceiros lá. Eu saí do Guarani e fui pra lá em 2004, e lá a gente conquistou tudo. Então, pra gente, muito daqueles jogadores que tinham lá não tinha conquistado tudo nada. Tudo não, que o Inter não ganhou o brasileiro desde 79. É, o brasileiro. Faltou o brasileiro aí, Copa do Brasil, pra atualizar, é verdade. O brasileiro... Falava tudo das internacionais, né? Então, as internacionais a gente conquistou, foram 7 gauchões. E ao mesmo... 7? Você ganhou 7 campeonatos gaúchos? Seguido. 7, é. Não. Teve 4 seguidos intercalados. Porque depois eu saí e voltei também. Ah, né? Sim. E ao mesmo tempo, cara, aí que tá o detalhe. Pode ser que eu tivesse jogado lá, conquistado isso com tanta gente que teve lá, né? E às vezes fosse um trouxa, um babacão, e às vezes não tinha conquistado algo. Eu sempre respeitei essa história, ganhando ou perdendo, fui xingado pra caramba também, fui questionado em momentos, aí faz parte, mas o legado que fica, agora, o gostoso de quando você para e você venceu na sua carreira, é porque agora só vem reconhecimento, né, cara? Então, nesse sentido, o pessoal sempre me tratou super bem, e olha que eu caí nessa gaiola de Corinthians, dessa rivalidade de Corinthians e Inter, mas, cara, eu não... Se alguém me perguntar, você, clube mais importante, eu acho que é até injusto, cara. Você foi muito vencedor nos dois, embora no Corinthians tenha sido mais rápido, mas você também foi muito vencedor. Foi importante pra caramba. Nossa senhora. E eu sou corintiano de moleque, cara, de criança, numa família palmeirense. É mesmo? Opa, eu mandei pro Neto uma fotinha da minha camisa 10, que lá o título de 90, que me influenciou. Que da hora, mano. Então fui muito fã do Neto, Marcelinho Carioca, um dos grandes ídolos, se for ver do futebol, tudo que fez. Marcelinho já veio aqui também, sentou do meu lado aqui, um abraço pro Marcelinho. Fiz teste no Corinthians, torci por muitos anos pro Corinthians ganhar a Libertadores e não escrevi essa história no Corinthians, estive no Corinthians e Inter do 2005 jogando, que não tem nada a ver, então eu vivi... Você tava naquele jogo do Tinga? Tava, lateral esquerdo. Você tava naquele jogo, aquilo não foi pênalti, né? Não foi, né? Não tinha vaga. Eu tava nesse jogo, eu tava começando a trabalhar como repórter, não trabalhava no Pânico, né? Foi 2005, Pânico, comecei no Pânico em 2006. Mas eu trabalhava numa rádio pequena aqui, trabalhava de repórter. Era alfinete? Não. Sempre, não? Não tinha alfinete. Era Daniel lá, repórter, gravava. Dani. Eu não tinha barba também, cara. Mas tinha cabelo. Tinha cabelo. Um resquício. um resquício. E eu lembro que eu era muito moleque, tava começando. E o técnico era o Muricy, né? Era o Muricy. E eu lembro que eu fiz uma pergunta pra ele que saiu em todas as TVs. E eu falei, caralho, não acredito. Não sei o quê. Porque o Muricy, ele é foda, né? E aí eu perguntei pra... Eu falei, Muricy, o Inter sai hoje se sentindo prejudicado? Ele deu um chilique, cara. Sentimento? Aqui não tem dessa de sentimento, não, meu irmão. Você não viu o que aconteceu? Foi pênalti lá, não fomos prejudicados, não. Não tem sentimento, fomos prejudicados mesmo. Puta, você tava nesse jogo, cara. Como é que foi isso aí, cara? Pancada, né, meu? Você vê tudo da maneira que vinha acontecendo, que você vinha brigando dentro de campo, depois vieram as anulações dos jogos, além daquela circunstância daquele jogo ali, que era importantíssimo, né, os dois times brigando. E qualquer outro momento, com qualquer outras equipes, seria a mesma situação. E depois estoura tudo que estourou, pro futebol brasileiro, é muito ruim, foi muito feio e criou essa briga, essa rivalidade. Começou ali mesmo, né? De dois povos, de duas nações, de duas torcidas, de dois clubes, que vem até hoje, né, cara? Começou ali. O que o Tinga falou pra vocês lá na hora? Você tava perto do lance? O lance foi do lado esquerdo, hein? Onde você tava atuando ali. Não devia estar naquela meia. Você conseguiu ver o lance, não? Consegui ver. O normal até seria eu bater o pênalti naquele dia. Mas acredito que pelo jogo o Fernandão ia pegar a bola pra bater. Tá, e na hora... Nesse jogo, nesse ano eu tava até de reserva do Jorge Wagner. Tá. E acho que esse jogo o Jorge tava... Eu acho que ele tava suspenso. Tá. O Muricy me colocou. E... Dentro do campo, como é que foi o bate-papo ali? E logo o Nilmar correndo em cima de mim e falou, Seco, o que você tá fazendo aqui, cara? O Nilmar era rápido, né, falou, demais. Não, o professor falou que você é meia, que você não marca, que é professor. Legal essas resenhas dentro do campo, né? De verdade, era a melhor que ele começava a dar o facão, falava, meu Deus do céu. Mas como é que foi lá com o Márcio Rezende lá?
A gente não... Mas você não foi, não foi pra... Não, e ali eu tinha 22 anos, cara, assim... Não, 23 anos, a gente não tinha essa... A gente foi naquela muvuca, mas naquela muvuca, o Fernandão daquele tamanho, era ele que falava, era o Tinga naquela briga, enfim, né, cara? No... Aquilo foi no primeiro tempo ou no segundo? Foi no segundo. Foi no segundo tempo. Imagina, e como é que foi o vestiário depois disso aí? Vocês estavam muito revoltados? Triste, lógico, fica. Porque daí também até a questão dos diretores. O que, que nós vamos falar para os atletas? Que vai lá no campo e faz. Os caras falaram, não, vai lá, faz dentro do campo que vocês são, sabe? Chega lá no final, não pode festejar que vocês são... Puta, que situação constrangedora, né, cara? Você fica naquele... Por causa de uma sacanagem, se for ver, né? A gente falando, esquecendo o lado. Todo mundo que for julgar vai falar algo assim... Então, acaba ficando pesado. Você vai pro vestiário e fala... Mas você perdoa o Márcio Rezende? Não, não tem problema de perdoar ele, não. O maior culpado dele, assim, eu acho que quem tem que perdoar é a consciência dele. Ele deve sofrer, cara. Você acha? Ah, eu acho. O ser humano que faz algumas coisas desse jeito, assim, na vida se sucumbe a algo diferente pra mudar uma circunstância que seria natural. Porque eu acho que esse lance, ele ficou muito marcado. Não foi nem tanto pela não marcação do pênalti, foi pela expulsão. Também. Eu acho que ter a expulsão foi o que... Aumentou erro. Aumentou demais. Ter a expulsão foi o que... Porque o Tinga já tinha amarelo, né? Não é isso? O Tinga já... Ele quis até o final na Mas né? Só que daí ele não dá o amarelo pra dar o vermelho, ele chega... Ele deu vermelho direto? Não. Não, ele tá com amarelo. Amarelo. É, né? Simulação, né? Tinha que dar amarelo. Se ele não dá simulação, tem que dar o pênalti. E como, as duas uma. E como tudo aí virou essa grande bola, era um erro. Aquele negócio, filho, ser árbitro não é fácil, sem nenhum tipo de poluição, sem nada daquilo que a gente viu. Daquele escândalo todo que veio depois. E também acabou trazendo pro futebol algo que pôde também moralizar, despoluir, sair algumas pessoas, enfim. Mas ao mesmo tempo é algo pra se fazer pensar realmente do peso que tem. Mas não é fácil ser árbitro mesmo, não, cara. Ah, eu imagino, porra. Deus me livre. Tem que estar em cima do lance. Naquela época ainda tinha que estar bem perto, bem próximo mesmo, né? E acho que foi um momento ruim pro Inter, mas foi de um fortalecimento, porque a campanha depois da Libertadores é logo no ano seguinte que vocês são campeão. Essas coisas, né? Tudo que acontece... Foi muito... Os grandes tombos da vida nos caleja pra caramba, né, meu? O Cafu falou isso quando ele tava no Milan. O que dói, a dor de hoje aqui, ela dói menos amanhã, né? Então chegou lá no final, você fala assim, ah, foi isso que nos fez ser campeões da Libertadores no ano seguinte? Não foi exatamente isso, mas... Não posso falar que foi isso, porém... Mas uniu vocês muito, eu acredito. Ainda mais, porque assim, você chega num momento, você pega lá um clube, da maneira que o Inter sofria, com falta de títulos esse tempo todo, o torcedor tem sofrimento. Então a gente chegou em Porto Alegre, você via aquela camisa mais velha do Inter, mais antiga, aquela autoestima muito baixa, porque o Grêmio, o grande rival, ganhando... Ganha, tava testando, numa fase... Muito mais bem estruturado. Parece que tinha uma nhaca nesse tempo todo que o Inter passou, né, cara? Então, tudo que fosse acontecer, cada gauchão que se ganhava, nesse sentido, não desbloqueava. Parece que não... Sim, porque faltava, né? O grande título. O torcedor, internamente, ali era legal, pelo menos pro Grêmio não ganhar aquilo, mas as grandes coisas não se ganhava. Então, até quando realmente aí você pega um time que consegue... A gente tinha perdido a Sul-Americana pro Boca em 2004, né? Aquele time do Tevez, né? Aquele time do Tevez, Palácios, era um baita time. E a gente perdeu em 2004 e 2005 a Sul-Americana, uma na semifinal e outra nas quartas. E depois perde o brasileiro, então você percebe que você está conseguindo construir um time vencedor, né? E eu lembro aqui em janeiro, quando fui perguntado, em janeiro de 2012, era dia 19 de janeiro, pro lance, até eu acabei falando, os caras perguntaram, o que você de repente vê que você venceu lá? O que você vê de semelhança no ambiente, no dia a dia? Fala, cara, eu consigo ver o time... Você percebe que tá pronto para qualquer coisa, é um time corajoso e é um time que vai realmente enfrentar essa dificuldade, dessa pressão, dessa desconfiança que tem, que é natural. É muito semelhante num grupo vencedor, sabe? De lá que sofria... Cara, é pesado, meu. Para chegar nas finais aqui do para ganhar o Brasileirão, foi daquele jeito, vindo do Tolima. Então, ali você Tolima você tava também? Não, cheguei depois, né? Ah, você veio depois. Cheguei depois da final do Paulistão, tá. No início do Brasileiro, em maio. Então você percebe que realmente aquele convívio, aquele olhar, você fala, opa, aqui tem semelhança, meu.
Tem realmente aqui. Nós temos macuco no Borná, sabe? Mas o time do Inter de 2006, que vocês foram campeão da Libertadores, era muito bom, né? Me ajuda a lembrar aí mais ou menos a escalação. Era bom. Né? Era o Klemer, de experiente, nossa, assim, que tinha. Puta goleiro, hein? Goleiro bom. Puta, o Klemer, um baita goleiro. E outra, né? O cara, meu, criado lá no Maranhão, né? Lá no Cangaço, bicho. É, brigador de rua, Libertadores, gringa é o caramba. Nós já tínhamos perdido duas vezes pro Boca, falou, agora nós vamos perder pra gringa porra nenhuma, né, cara? O Klemer era embaçado, né? Aí tinha Helder Granja e Ceará, os laterais, né? Que às vezes jogava um ou outro. 2005 jogou mais o Granja e 2006 depois ele machucou e o Ceará jogou mais. Tinha Índio, tinha Bolívar, tinha Fabiano Heller. Índio era zagueiro, né? Índio zagueiro, o Fabiano Heller canhoto. Rubens Cardoso, de lateral esquerdo. Era lateral esquerdo, né? Era do Santos, né? Lateral esquerdo, aí ficava nessa uma. Rubens Cardoso, que era Chiquinho, tinha o Chiquinho cabeludinho, lembra? Jogou no Palmeiras aqui, eu também nessa questão. E aí veio o Jorge Wagner. De meia, o Jorge virou lateral e eu de lateral. E o Chiquinho, a gente acabou virando meia depois. Aí veio o Fabinho Soldado, que já tinha jogado também no Fluminense e Flamengo. O volante que hoje trabalha no Flamengo. O Edinho, Soldado. Veio o Wellington Monteiro, que veio do Caxias. Depois a gente tinha Tinga, tinha Yarley, Sobis, Michel, Perdigão. O Pato já tava? Não, o Pato já tinha ido embora. Não. Na Libertadores 2006, não. O Pato tava começando a surgir ali. Em 2006, ele foi pro Mundial. É verdade. Ele fez o lance. Ele estreia feito, contra o Palmeiras, né? Lá no Palestra. Aí tinha o Ediglê, zagueiro também. Era outro tranco do Maranhão lá que vieram. Tinha o Edmilson, volante, que eles vieram do 15 de Campo Bom. Pra você ver de que maneira que foi formado um time barato. Aí tinha Fernandão, vamos dizer assim, nas personalidades: Fernandão, Tinga e Klemer. Lógico que daí tinha... E o Gabiru, pô. E o Gabiru. O Gabiru, pô. Gabiru, cheirador de nariz. É. Cheirando o bigode que dele. Que susto, cara. O Gabiru, acho que ele e o Perdigão vivem tomando umas, gravando uns vídeos por aí, O Perdigão, pra você ter ideia, o Perdigão é quem cuida da vida do Gabiru. Nossa. Olha o nível que tá. É tipo então, assessor da vida do... Nossa. Como o Inter construiu essa história também e aumentou essa questão de sócio-torcedor, teve essa política que deu certo. Eu lembro, foi meio pioneiro o Inter nisso, né? Eu acho que quase 500 consulados. Então tem muito evento nesses consulados, porque nem todos esses povos aí consegue vir, assistir, tá perto dos seus ídolos e tal. Então tem muitos eventos, até social e político do clube, que acontece. O Perdigão, o Índio, esses caras que estão morando e vivendo mais lá perto, o Gabiru, eles acabam isso. E o Gabiru foi legal por causa da história dele, da questão do Mundial. Toda a simplicidade dele, inocência dele, cara, poxa vida. Fez converter tudo aquilo que o pessoal tinha de negatividade pra com ele. Mas como ele era assim... E hoje assim, ele até sobrevive disso. Como ele era assim nos bastidores? Cara, um cara não tem boca pra nada, meu. Um cara sossegado. Ele tinha uma condição física animal, que foi o que também construiu com a qualidade dele. Só que ali no Inter começou a ficar um pouco pesado pra ele. Às vezes não vivia num bom momento. E o pessoal cobrando muito, enchendo o saco. Ele foi pra esse jogo do Mundial bem pressionado pela torcida, né? Foi. Ele e o Michel, eles sofriam muito com essa questão, né? E foi legal que daí depois ele faz o gol, a gente volta, o pessoal, me perdoa, Gabiru. Cara, imagina esse cara. Que o futebol dá. A hora que acabou o jogo, vocês vêm olhar pra ele e falar, não acredito que foi ele que fez o gol, né, cara? Não tem jeito. É merecimento, né, mano? Às vezes pelo que o cara é, pela simplicidade, humildade. Trabalhador, né? Tá sempre pronto. Aquela luz do Abelão, do treinador, naquele momento de falar, opa, vai você. Tirou o Fernandão e pôs ele. Daquilo quantos que não falam, caramba, ali. Cara, Gabiru não. E olha pra você. O Fernandão saiu? Ele tirou o Fernandão? Saiu, ele sentiu a panturrilha, cãibra, alguma coisa da lesão. E saiu. E entrou o Gabiru. A perda do Fernandão Gabiru, deve ter sido... Luiz Adriano tinha entrado também naquele jogo. O Pato acabou saindo naquele jogo. Também. A perda do Fernandão pra você deve ter sido... Foi pesada. Pra gente, pros colorados lá, pra aqueles amigos, quem conheceu ele... Então, mas vocês eram brothers? Éramos. Ele é aquele tipo de cara que... Você vai conversar com ele, era só 3 anos mais velho que eu. Mas parecia ele era um cara muito sábio, velho. É,
É, eu cheguei, sabe, a conversar assim, com ele algumas vezes. Era um cara, assim, respeitador e era um cara realmente especial. A sociedade, assim, no geral, acaba perdendo um cara era bem visionário, sabe? Bem destemido. A atitude dele dentro de campo já mostrava isso. Ele era... Até pra mim, vendo quando era criança, eu falava assim, tem a diferença quando você enxerga isso, né? Você é que nem um Sócrates se você enxerga isso, né? E Fernando não tinha muito isso, né? É, e ele teve uma infância que o pai dele tinha sido fazendeiro, muito rico, depois perdeu tudo. Depois teve briga de mãe com o pai, sabe? Assim, um negócio. Mas era um cara diferente, cara. Um cara especial, assim, nesse sentido humano. E você lembra da como você recebeu essa notícia, não? Eu tava na casa dos meus pais em Santa Amélia, acho que tava de folga de alguma coisa, dessa época, tava no Inter, né? E ali perto das 8 da manhã, eu acordando, meu pai vem chorando do quarto dele assim, falou, ó, liga a televisão lá que a notícia não é boa. Ele não te falou o que que era? Falei, o que que foi, cara? Liga lá que eu acho que o Fernandão morreu. Falei, não é possível. Liguei, fiquei sentado assim, sabe aquele negócio que você congela? Sabe o que fazer, né? Parecia que não... Aí que tá um detalhe, as pessoas que a gente consegue admirar porque ela conquista isso da gente, parece que não vai acontecer nunca, assim, esse negócio, né? Porque parece que elas são meio super-heróis, e né? E quando acontece, você fala, você ainda não acredita, né? Não. E aí eu usei a analogia, assim, pra esse sentimento, quando o Ayrton Senna morreu pra mim, e eu tenho até hoje, cara, que eu vejo... Eu gosto pra caramba de automobilismo, eu tinha 12 anos de idade, tava na casa da minha avó, em Santa Amélia, e eu vi esse acidente do coisa, que ele infelizmente faleceu, e conseguimos ver o tamanho dele, que ele representava pro povo brasileiro, e como o Brasil era pobre, cara, assim, né? Um negócio louco, e aí você fica tentando imaginar o que, que esse cara poderia ter feito, e ajudado, e colaborado por tantas coisas. Então, cada 1º de maio que se via algo, uma história que vinha reviver aquilo, sabe aquele troço que você fica incrédulo? E o Fernandão, ele foi um cara assim, que eu falava, meu Deus do céu, tem muita coisa para viver, porque eu aprendi muito com o cara, profissionalmente, um caminho do que falar, como agir, como reagir. Então, nesse sentido, foi uma perca gigante, assim. É, o Fernandão era um cara... Diferente, né, mano? Diferente. O Alex participou das duas Libertadores, primeira, né? Do Inter e do Corinthians. Os dois povos sofridos, meu, por causa dos rivais. É, por isso que você é muito ídolo nos dois, né? Você acabou com muita piada de gremista, de palmeirense. É. De verdade. Os caras falam, ó, gostaria que você jogasse no meu time, é bom demais. Uma Você salvou os dois, né, cara? Cara, imagina... Mas no Inter a pressão era muito grande também, porque aqui no Corinthians era. Aqui. Não, muito... A pressão, naturalmente, ela é proporcional para aquele coisa, mas nessa tensão de momento, ela é para todo mundo. Só que... Cada momento que você conquista algo desse jeito, você tá sempre mais pronto. É, mas é porque eu acho que lá no Sul não tinha tanta piada, igual tinha aqui em São Paulo. Nacional, mas lá a gente tinha muita piada. Tinha. Ali no Sul, ali Rio Grande do Sul, Santa Catarina, qualquer lugar que você ia. Na sua época, que eu fazia show há 1, 2 anos atrás, lá eu faço muito no Sul. Metade das luzes, né, são vermelhas, perto do Beira Rio, né? E outra parte azul. Tipo, é metade azul e metade vermelho. Sempre foi assim ou colocaram? Não, com o tempo. A rivalidade, ela é gigante, cara. É igual aqui a questão da gente não usar verde. Sim. E lá pras cores de azul e vermelho é a mesma coisa. O cara que joga no Inter pode pôr azul. Primeira coisa, o cara fala, ó, essa cor aqui você tem que odiar. Quando você chega no clube, chegando. O dirigente fala? Opa. O dirigente na época que me recebeu lá foi o Nilton Drummond, esse que teve no Santos, Chumbim. Depois a gente fez amizade e tudo. Mas é bem desse jeito. Ele falou, azul, tu não pode usar. Não, isso aqui você não... Não, você tá louco. É. Depois, é lógico, ter vivido tudo, um dia ou outro ia treinar com uma blusinha azul pra falar assim, poxa vida, também os caras não podem ser marrento, falar que tudo que é azul no mundo é deles, né, cara? Mas não é bem visto. Você tem um carro, chegar lá com um carro azul, esquece. Chegar com um carro vermelho no Grêmio, esquece. Não é. E você vê, e tem os amigos, naturalmente, em casais, cara, né? É. Com um Grenal dentro de casa. Mas nesse sentido, o cara não pode realmente... Mas se você tivesse algum amigo no Grêmio, vocês podiam sair junto pra tomar um negócio, ou numa churrascaria? É difícil de acontecer, mas dependendo da circunstância, não... Não dá. Não ia dar, porque também tem um negócio que a imprensa gaúcha, ela também é muito exigente. Cara, o gaúcho, ele tem disso, né, cara? É. Então, eles pegam no pé, meus caras são chatos, bicho. Nesse sentido. Então, qualquer uma dessas coisas, você encontra você... E o foco é nos dois só, né? É. E o problema é que você vai encontrar um colorado e um gremista numa festa, numa balada, né?
Ia dar alguma coisa ruim pra eles especificamente. A gente, nesse tempo todo, viu bastante coisa acontecer. Mano. Porém, amizades entre gremistas, aquele momento que teve aquele dirigente do Inter que fez a questão de... vai ter o Grenal e você pode convidar um gremista pra vir aqui pra sentar do seu lado. Deu de boa, assim. Eu lembro aquele disso. Aquele setor, lembra? Foi legal pra caramba a iniciativa e é uma pena que hoje no futebol... Cada vez mais difícil isso acontecer, né? Cada vez mais impossível, né, cara? Impossível, É praticamente impossível. A gente viu aí, outro dia, a torcida do Cruzeiro e do Palmeiras. É um negócio triste. As bandeiras estão voltando aqui em São Paulo agora. Cara, merda. Né? Vamos ver se dá uma... E das bandeiras, que daí eu não sei por que não pode, porque os caras levam tanta coisa para dentro do estádio, que mesmo com tanta segurança, eu não sei como que eles entram. Até com sinalizadores. Pô, como é que o cara entra, meu? E antes as bandeiras eram usadas também para se defender, né? Caso quando tinha rivalidade, né? Vira praticamente. Mas daí, você, um exemplo, se ele faz o coisa lá, não pode entrar com o negócio sendo... Tô dando um exemplo. Eu acho que é melhor evitar. Pra quem não tá pronto pra usar. Mas se é um caninho de PVC que você... não vai matar um cara com aquilo. Chama o presidente da torcida organizada, troca uma ideia, né? Pra ele ter botar ordem, pro pessoal levar. Mas é uma pena o nível de falta de respeito, de coisa... Pra aquela festa que é um dia de estádio, que algumas pessoas acabaram criando, construindo, pra gente não ter uma festa de duas torcidas no estádio. Pô, cara, de um lado é triste. É gostoso você ver o estádio. Claro, lógico que é, torcendo por você. Sim. Mas não é aquilo que a gente cresceu vendo, né, meu? Ô, Alex, você jogou com o Pato nessa época, né? E o Pato foi um cara que surgiu com... Meteoro, né? Pô, meu, com a... Muito talento. Como se, assim, um cara que a gente sonhava e falava, puta, esse cara vai brilhar na seleção, tal. E ele teve esse lampejo, chegou meio que nisso, né? E depois parece que ele deu uma desencanada... Você manteve amizade com ele? Mas o Pato... Ele é muito fechado, né? Ele é bem na... ele é muito na dele. Só que o Pato também, ele gostava de tudo que fosse transformar ele em famoso, né, cara? O Pato, ele é aquele cara também que não tava muito aí com essa questão, sabe? Ele sempre foi assim, desde molequinho? Parece que ia malhar pra ficar bonitinho, não pra trombar com o zagueiro. Ele tinha um pouco disso, né, cara? Eu vou pegar uma global ali, vou namorar. Mas desde os 16, 17 anos. Mas moleque do bem, assim. A gente sabe. Mas muito na dele. Só que pro trabalhar, pro dia a dia, ele meio disperso, até parecendo meio preguiçoso, aquela coisa que é o que parece que depois... Acabou deixando ele um pouco marcado com isso, né, meu? Infelizmente, vieram lesões, vieram um monte de coisa, às vezes por causa de uma falta de entendimento de algumas coisas, dedicação. Ver mais também, né? Treinar mais forte. De entender, porque assim, cara, de verdade, ele tinha talento pra pois ser... Pois é, exatamente. É, o gigante, muito maior. E vocês não tentavam dar um chacoalhão nele lá de vez em quando? Lá com 16 anos, ele subia pra treinar, o Índio, os caras queriam pegar. Ele não achava ele. Falava, caraca, moleque é foda. E essa zagueirada nessa época, tudo vagabundo, meu. Negócio de, né, chegar ao pau mesmo sem erro. O Fernandão foi, um momento ou outro, como líder, como fazia com todo mundo, uma dura no moleque. O moleque falou, você tem que me respeitar. Com 17 anos, cara. Então, sempre com muita personalidade e frio, porque foi, cara... Eu faço o meu jogo e que se lasque, tipo assim, sabe? Uhum. Certeza que aquele negócio de ver muita tática, muita estratégia, ele olhava que lá... Dava uma dormida. Ah, o déficit de atenção levava ele longe, né, meu? E naquela... Mas que talento, bicho. Impressionante. Bom, o negócio do pênalti lá acabou com a carreira dele no Corinthians, principalmente, né? Você ficou louco quando você viu isso. Eu fiquei louco quando eu vi aquilo. E pra mim, assim, foi a pior contratação da história do Corinthians por aquele momento. Porque foi falta de responsabilidade, na minha opinião. Ele já conhecia o Dida, já tinha uma história por ter treinado junto. Pênalti é aquilo, você pode bater forte, pode ir na trave, o goleiro pode pegar. Agora você dá uma cavadinha, né? Você jogou pelo Inter também, né? Então você tinha uma responsabilidade dobrada. O jogo foi contra o Grêmio. Contra o Grêmio, né? Então, tipo, se você fizesse o gol... Pô, até o Dida quer sossegar, quis bater nele. Quis bater nele, né? Então... Adversário. Você tá louco, cara. Você... Responsabilidade, mano. Aprende, sabe? Em algum momento você conversou com o Pato sobre esse lance, não? Na tua vida? Não, a gente se encontrou pouco, ou se falou pouco, mas eu não lembro. Ele não deve gostar muito de falar nesse assunto, né? Eu vou dizer pra você, pro jeito dele, cara. Foi capaz também. Até hoje ele dá as entrevistas dele, ele nunca foi tão eloquente assim, né? Então ele tem dificuldade de conversar, mas não sei se ele tem dificuldade de entender isso da maneira que foi. Ah, e ele perdeu a oportunidade de ter isso que você tem da torcida do Corinthians, que é o respeito, o carinho, depois que para, né? As conquistas que ficam, as marcas, né? Porque futebol ele sempre teve, né? Ele ficou marcado por isso. E é só ele... No fim de tudo, é só a gente pode fazer pela gente, certo? Sim. Ele, na verdade, quando ele foi contratado,
Lógico que as cifras nada normais, mas era um jogador que todo mundo fala, caraca, até pô, a torcida. Pô, acreditando, pô, se der certo, joga pra caramba, quem sabe. Fazer um gol, fazer agora vai. E é duro você ter uma ação que é onde a maioria daqueles que te conheceram fala essa mesma coisa. Pô, você era talentoso pra caramba, Rolly, mas caraca, cara, você era muito tirista, você não... Não focava, entende? Né? Aí você não tem admiração dos caras, deve ser uma frustração desagradável, meu. É, deve ser embaçado. Mas tem também o lado bom lá, que foi o título mundial pelo Inter. Nos ajudou pra caramba. Né? É. Teve esse pô, pra você... A irresponsabilidade dele lá ajudou demais. É. Conta aí esses bastidores do jogo com o Barcelona, que a gente tava falando fora do ar aí. É um baita clube. Quando a gente saiu daqui e vai pra lá, você vai acreditando, mas você fala, vixe Maria, cara, como é que pega esses homens, né, cara? Ronaldinho, Deco, Iniesta, Xavi no banco, Thiago Mota... Rafa Marques, Puyol, Brock Host. Tá louco. O Eto'o tava jogando, Messi Valdez, começando. Valdez no gol? Valdez no gol. Não, o Messi tava lá já. Silvinho, Edmilson. Tinha esses. Aí a gente vai pra viagem, aquela festa de saída e tudo, tá bom. Aí chega pra aquele primeiro jogo, a gente joga em aquele 2-1 apertado do Al-Ahly, que o Corinthians ganhou também. Teve essa semelhança. Aí eles vão e metem 4 no América. A gente, aquele negócio de jogador, ser humano, não tem jeito. Fala um, olha pro outro, fala, ih, fudeu, cara. Lascou. Como é que nós vamos fazer? Porém, aí vem a parte séria do negócio, que é outra lição que eu acho que serve pra tudo, cara, que a gente vai fazer, serve pra você na sua profissão, vai servir pro Telzinho ali, pro Lucas e pra todo mundo. O tanto que a gente se dedicou em estudar realmente o adversário, porque daí virou um jogo só e a gente tinha informações, eles pegaram jogos que eles tinham perdido pra falar, pô, como que perderam e por onde, porque eles raramente eles perdiam. Então... Coisa do Abel? Coisa do Abel com a comissão dele. Tá. E o Fernando Carvalho, presidente, também é um cara também que entende muito de futebol e por isso que venceu. Ele, o Duílio tem isso, o próprio o Roberto foi campeão, mas o Andrei, sabe essa diferença? Os caras... O entendimento, tem... né? É um troço mais apurado, é diferente. O que, que eles mostraram pra vocês lá que viram essa então, chave? Então daí a gente ia, estudava as imagens e ia pro campo treinar. Que tinha esse tempo pra poder fazer isso. E tinha um encaixe que tava um pouco mais difícil, porque pra gente encaixar o meio de campo, a gente num tripé, que é um volante, o Elton Monteiro e eu aqui. O Fernandão pegar o Thiago Mota... E dois atacantes. O Fernandão participou muito ativamente dessa ideia, porque todos os jogos a gente vendo, o Barcelona, o que que fazia? Obrigava os times jogarem no seu campo, ficar muito distante do deles e com um atacante. Por quê? Você vai jogar contra, tem muita opção, tem muito jogador bom, então você tem que ocupar esses espaços, você tem que estar aqui. Por mais que você queira ser mais corajoso, você não consegue. Ele olhou e falou, pô, por que que não? Cara, não temos nada a perder não, meu. Todo mundo joga com os caras desse jeito. Vamos pôr aqui Pato e Arley dentro desses dois zagueiros. Uma roubada de bola que a gente der aqui, eu quero ver pegar eles aqui de mano, porque eles colocavam os dois laterais. Só que esse lateral direito, tinha o esquerdo, que era o Van Bronckhorst, que jogou no lugar direito dos... Direito era o Belletti? Não, direito era o Zambrota. Ah, o Zambrota italiano. Aí que mas o Zambrota não era lateral de ofício. Ele assim. Era lateral, ele é... mas italianão, ele não era construtor. É, né? Então. Ele... E o Van Bronckhorst também, ele tinha mais qualidade holandês, não tinha jogado o Silvinho, graças a era Deus, rápido, pra nós. Né, o Van Bronckhorst. É. E o Ronaldinho jogava por aquele lado. E eles tinham muito essa jogada de mexida de meio campo e o Ronaldinho jogar essa bola aqui na direita. No caso, o Juli. E na época o Ronaldinho era o melhor jogador do mundo, francês. Não era? Era. Em 2005. Era o disparado. 2006, e o Barcelona era o melhor time do mundo, né, cara? Então a gente sabia que a gente tinha que fazer um jogo muito perto do perfeito pra não só contar com um dia de repente não, nem tanta inspiração deles, mas a inspiração deles era natural. É aquele momento que você tá no bitrem, numa descida que, cara, você não precisa acelerar. Mas vocês não passaram muito sufoco nesse jogo, não, né? Não, aí que tá o detalhe, cara. Eu participei de uma transmissão que eles fizeram lá numa data especial e tal. Eu falei, caraca, meu, o jogo foi, naturalmente, ele com mais ações do que a gente, mas o jogo foi muito parelho, foi muito parecido mesmo com esse talento todo deles. Porque como é que você marca Deco, Ronaldinho e Iniesta no meio daquele jeito rodando? Aí que foi o detalhe, essa questão desse encaixe para falar, você tem que deixar alguém livre, o meio tá bem marcado, a gente deixa a bola com o Zambrota. Só que
pro Alex sair no aqui no Zambrota, ou Vargas, que depois também acabou entrando no meu lugar, eu não posso sair de um jeito, porque às vezes é a hora que a bola chega nesse cara que não vai construir tanto e não vai levar perigo pra gente com a bola, a gente tinha que forçar a chegar neles a bola, nesse cara. Se sai muito antes, de repente, é aí que eles achavam também espaços. É então, o time certinho, né? É o time. Então você estudou, você viu todas as características e você treinou esse time com coragem para enfrentar com a cabeça de falar, velho, nós podemos ganhar sim, cara. E é o que mostrou. Podia jogar, de repente, mais não sei quantas vezes, não ganhar nenhuma. Pode até ser. Mas aquela vez acabou dando a gente, cara. E você sentiu que os caras do Barcelona ficaram chateados que perderam esse título? Ficaram pra caramba. A gente foi muito bem tratado por eles, assim, cara, nesse sentido. O próprio Silva, Edmilson, Ronaldo, Thiago Mota, que foi mais cozeirão, assim, na dele, sabe? Ele tinha mais essa coisa europeia. É. Puyol, da gente até tirar foto com os caras, e os caras tirarem numa boa, parabenizando, um alto nível impressionante. Educação, né? É, aí o Paulo Paixão, que era o nosso preparador físico, disse que foi no vestiário deles, e conversando lá, o próprio Rijkaard falou, gente, não teve desrespeito, não. Vocês tiveram mérito. A gente sabia quanto difícil ia ser jogar com você, porque o nosso time corria pra caramba. Era igual o nosso time do Corinthians, cara. Todo mundo corria, todo mundo marcava. Era foda jogar contra a gente. Cara. Vamos finalizar falando rapidinho aí do título da Libertadores do Corinthians, que foi o seu grande momento no Corinthians, né? Ele foi decisivo, né, Rolly? Foi demais. Você lembra quando o Alex chegou no Corinthians? Foi em 2011. Você lembra quando ele chegou? Você ficou feliz com a contratação? Demais. Ou falou, será? Eu lembro da campanha que a gente foi... Você fez o gol do título, não foi? Que a gente ganhou... 2011 a gente ganhou o Brasil. Ah, foi aquele passe pro... Pro Edson, lá em Floripa. Floripa. Eu lembro desse gol aí. Ah, contra o Figueirense? Isso, que eu fui ameaçando. Eu tava nesse jogo, depois que saiu esse gol, a torcida... A polícia jogou um gás pimenta lá, pra meu... Pra Floripa, você torcia pra você ir trabalhar lá, né? Floripa é gostoso, né, cara? Floripa é demais. Puta, tomei um gás pimenta da polícia lá. Você lembra desse jogo que teve gás pimenta? Puta, não, aquilo que a gente tava conversando, você tinha uma categoria pra jogar no meio campo que não tem hoje, que é o chute fora da área e não precisar movimentar muito a bola, né? Então aquele time do Corinthians com você, com o Liedson, que tinha também o Jorge Henrique, que fazia uma função tática de ir e voltar muito importante, que o Romero... Danilo jogando. Então assim, o Chicão lá atrás também, né? Que malandro, velho. Esse velhão Chicão, gordinho era Chicão perdido, tá com nós aí, hein, mano? Inclusive o Chicão também tá com a DP Sports lá na Rádio Chicão, lá. Chicão, um abraço. Tô de olho aí nas transmissões aí. Chicão tá voando. Parceiro demais, Chicão. Jogou muita bola. O Castan tá jogando com a gente no associativo também. Humildade total, Castan. Humildade total. Gente boa demais. Cuidado, não dá um trevo na cabeça dele. Não, o Castan é meio louco. Tô jogando com ele. Castan também é uma moça, né? De gente boa, gente de bacana, boa demais, cara. Puta turma legal, velho. O que fica dessa campanha é a união, né, de vocês, né? Não tem, meu. O bagulho era time corajoso assim mesmo, bicho. De vestir a camisa e falar, velho, vamos. Ah, o plano nem era pressionar, vamos dar uma blitz, vamos, sabe? E o Tite dava essa liberdade? Dava, assim. O Tite sentava a gente muitas vezes com as cadeiras assim, ele aqui com a comissão dele, a gente trocava, assim, eu acho legal pra caramba se for ver, e tinha sempre um ou outro que era mais novo, aquele cara que é mais tímido, aí dava umas quebradas, dava uma quebrada no clima, também falava alguma coisa errada, ou repetia o que o outro falou... Mas todo mundo podia colocar pra fora aquilo lá, sabe? Assim, daqui a pouco tem uma ideia, falou, opa. E o Tite é malandro, velho, um cara com a sensibilidade, né? Ali tem um negocinho, daqui a pouco te chamava de canto ou usava isso pra o benefício. Mas era um time que realmente ele tinha muitas armas, mas era muito difícil de sofrer gol o nosso time, né, cara? Por causa dessa maturidade, que tinha muitos jogadores experientes, se for ver. E com essa capacidade de coisas diferentes. Pô, o Danilo jogava um meia do jeito dele, que nunca foi rápido, jogava de ala, meu. Então, tinha de você, ponta. O Danilo e o Douglas, né? E o Douglas. E o Ralf na contenção. Não, então, mas tá falando da mesma posição. Tinha ele, o Danilo e o Douglas, meu. Olha o elenco que o Corinthians tinha, cara. É louco, e quando tinha aniversário, coisa nossa, então, eu vou dizer, cara, é que eu não bebia, só mas o Douglas e o Danilo lá enxugava bonito. O Douglas até hoje tá arrepiando, né? Nossa, juntava com o Ralfão, então você tá doido. E o Jorge Henrique dava mais trabalho dentro do campo ou fora do campo? O Jorge Henrique gostava também de uma confusãozinha. Ele gostava, né? Ele o Sheik, eles tinham que concentrar separado por causa de fumar, né? Daí eles já ficavam no separado. O quartinho deles. Ele e o Douglas.
Ele e o Douglas. Não, o Jorge Henrique e o Douglas. Jorge Henrique e o Douglas. Eles ficavam já separados, que eles por causa do cigarrinho. Eles gostavam, né, cara? E corria pra caramba, né? E quando a gente não ia jogar no domingo, exemplo, no fim de semana, aquele time, o titular que ia jogar na quarta-feira, Libertadores, naturalmente, de sexta pra sábado ali, de sábado pra domingo, os caras já tomavam um negócio tipo assim. Aonde eles tomavam, eu não sei, mas que tomavam. É mesmo? Vou falar o meu lado torcedor assim, mano, eu queria que você tivesse ficado mais no Corinthians, tá ligado? Eu também. Tipo, essa é a pergunta que eu ia fazer. Tipo, mas hoje ele tá aí, né? É, hoje tá aqui, mas eu queria que você ficasse mais, tá ligado? Tipo, foi importante seria demais muito você tá legal lá. Ter ficado eu mais tempo, comemorar essa história mais ter sido, tá ligado? Teria ganhado ainda Paulistão. Enfim, cara, por isso que eu falo, foi a atitude mais burra que eu tomei. Você se arrepende? Me arrependo. Ter saído do Corinthians. É, fui atrás do dinheiro, isso é um fato que eu falei quando eu saí ao mesmo tempo. É da hora que é sincero, né, mano? Os caras meio desde que... Desde o dia... Cara, e que também fala, não é, né, pecado nenhum. É, qual tá que é, se você quiser é ganhar mais dinheiro... Fazer um show ali que é mais do que aqui, qual que é o problema? Não é pecado verdade nenhum. Eu, porque eu comecei foi a quando ganhar... você foi pro Catar? Foi quando eu fui pro Catar. Esses 30 pra 31 anos, cara, eu já... Quando eu fui pra Rússia com 27, que eu comecei a ganhar também um pouco melhor. Mas é eu sabia muito que eu mais tinha, dinheiro? Sabia que, era que eu tão... tinha 7, 8 anos pra fazer meu pezinho de meia. Mas é muito mais dinheiro? É tipo 4, 5 vezes mais? O meu contrato no Corinthians era, assim, muito bom, mas era... Cara, ah, quantas tranquilo vezes mais? Era... Pensar no futuro dos filhos e tal. Não, lógico. Era umas 5 vezes era mais. Era 5 vezes, puta, 5 vezes. Não tem como, mano. É foda isso falar que não, eu ainda peguei o euro lá, 2,20, 2,30. E aí tem um detalhe. Aí você vai jogar também no Catar, você pensa o quê? É um lugar que você vai viajar menos, você vai estar vai mais gastar perto menos da família, você vai, entendeu? Aí tem um pouco de... Enfim, aí tem esse arrependimento, porque você vê, depois eu tentei e quis voltar pra encerrar, finalizar, não estando inválido, né? Graças a Deus eu não tava, não tinha esses problemas, e depois não consegui. Então bate sim o arrependimento de ter vivido muito mais coisa além do Mundial. Mas o Mundial aprendeu... seria mais uma... Ah, mas tudo bem, mas você também ganhou no Inter, né? Mas se eu fosse campeão Mundial, você acha que eu não ia pro Catar? Aí que tá o detalhe, entende? A gente nunca vai saber, né? Eu fui atrás do dinheiro sim, mas fui sem querer ir, de coração não fui, eu não queria, eu, minha esposa, o momento, a circunstância, era o melhor momento pra estar no Corinthians. Que jogo que a gente ia ser vaiado até o Mundial, ia ter... Não ia ter. É. Porque o primeiro, o time não era vagabundo dentro de campo. Não era, sabe, assim, de... Pelo contrário, o Tite tinha uma maneira, ele é muito inteligente, ele com o Fábio Marceledian, Clebinho, quem mais? Delamore, e toda a staff comandada pelo Andrés, ainda tá louco, a gente tinha tudo muito bem controlado. E os caras eram guerreiros. E a gente sabia, depois que a gente ganhou, que sabia que era o Chelsea, a gente sabia também que o Chelsea não ia ser um era um time muito bom, mas não tinha um Messi, um Ronaldinho Gaúcho, sabe, esses extra... Eu imagino você vendo esse jogo pela televisão. E eu fiquei lá no Qatar vendo, cara. E foi legal, porque logo depois que acabou, o Alessandro, o Duílio e tal, mandaram uma foto da taça, assim. Então, a gente manteve essa amizade. Essa amizade também que trouxe a gente trabalhar aqui hoje. Lógico, se você não tem competência... Não fica, não dura. O cara não quer um amigo que não te ajuda pra nada. Lógico. Mas a amizade também, o relacionamento, você quer trabalhar com pessoas que te fazem bem, pô. Lógico. Né? De uma maneira respeitosa. Então, pô, o Corinthians, ele sacramentou isso com a Libertadores, de verdade. Daí nesse sentido, eu olho pra trás com orgulho. Poxa vida, cara, como é que não... Essas duas Libertadores desse tamanho inédita... Porque eu penso além do que apenas eu ter estado nessa estrutura pra ganhar. Porque eu penso no torcedor que sofria, cara. Com certeza. Porque você já sofreu como torcedor, porque né? Porque depois que a gente ganhou lá no Inter, cara, você via camisa nova. É. O Inter, os caras trocaram, compraram outra. É, inclusive há 10 anos. Aquele orgulho de andar, sabe? Peito aberto. Pô, cara, isso não tem dinheiro que pague. E isso é eterno, meu. Pode ganhar mais 10 Libertadores agora. Essa primeira... Você vai estar lá na foto pra sempre. Poxa vida. Deve ter tatuagem do Alex. Isso aí, puta que pariu. Alex, puta, obrigado por ter vindo aí, viu, mano? Obrigado, obrigado mesmo. Isso aqui é sempre um acolhimento pessoal pra gente depois que aposenta, de verdade, é muito de gostoso, coração. Cara. É mesmo? Vocês gostam de trocar essa ideia com... Ah, tem gente que não gosta de falar, mas é gostoso contar a história. Ele é terapêutico, porque, cara, sua história tá aqui, ela pode servir pra alguém, né, meu? Com certeza. Com as falhas, tudo que acontece. É, então... é legal que fica no YouTube e fica registrado aí pra sempre. Tá assim, aí. Fica pro resto da vida esse negócio, a voz fina falando pra vocês tudo aí, gente. Obrigado, todo mundo, cara. Sensacional, Alex. Precisa colar no show do Tio Rolly aí, qualquer hora. Mas Tio Rolly tá meio tranquilão de show, né? Tranquilo agora, 10 anos fazendo a mesma coisa, aquilo que você falou, né? A gente vai puxando o freio de mão, cuidar mais da saúde agora. Puxar uma fumacinha do narguile. Você gosta? Sem uísque, né? Sem uísque. Você gosta de narguile também, Alex? Eu já experimentei. Tem uns que é gostoso, cara. Dá pra...
Tá na moda isso aí aqui. Opa. É a cultura, né, na verdade, é cultura. Né? Aqui no Brasil é tá desde 2011. E os aromas, assim, né? É. Ele é foda, né, cara? Ele te pega, não é igual o cigarro, tipo, eu não gosto. Já provei e não me peguei. Nem faz tanto mal igual o cigarro, né? Ao contrário do que a mídia diz, né? Nunca foi provado alguém que morreu por causa disso, né? É o que eu sempre falo, eu entendo da cultura e não é... É uma cultura que vem, né? Lá do povo árabe e tudo mais. Você vai lá em Dubai, você vai na Jordânia, você vai almoçar, tem o arguile. É legal. A cultura socializa as pessoas, né? Mas é bem legal. É verdade, tem essa questão de... Socializar, né? Parar pra fumar e conversar. Tem tudo isso. Boa. Ô, Alpizeira, coloca rapidinho aí pra gente fechar aí o palpites da DP Esportes aí. Vamos ver o que tem nesse final de semana aí. Quero ver se o tio Rolly é bom de palpite, se o Alex se arrisca em alguma coisa aí. Ih, mano, ó, já começou com o Palmeiras ali, hein? Os dois com a camisa do Corinthians. É pra apostar, pra ver, Curitiba, olha, né? Não, mas só pra você ver o Palmeiras, a fase que tá. Você vê que até na casa, olha quanto tá pagando a vitória do Coritiba aqui no Allianz Parque contra o Palmeiras. Aí que é bom pra apostar. Tá pagando 8,82, cara. Você, pra você ver R$100? Pra você ver o tamanho da zebra que é. Né? Tem chances. Palmeiras não perde mais, Alex. É difícil ter chance, cara, mas, né? Cara, futebol é tão louco que não é só porque a gente não torce. O Palmeiras já deixou de ser nosso adversário no campeonato, porque embalou e não tem jeito. Não, editor, o Palmeiras tá muito disparado. Mas futebol é meio assim, cara. Quem sabe o Coritiba faz essa fezinha, né? Boa, vamos, vai de Coritiba. Se for pra colocar meu dinheiro, né? Vou colocar no Coritiba, né? 8,82. Então tá, aí pra gente só fazer uma brincadeira aqui do topo da tabela. Cuiabá e o Flamengo. Cuiabá, você acha que em casa consegue dar uma atrapalhada aí no Flamengo antes de jogar com nós aí na quarta-feira? Tenho certeza que o Cuiabá vai dar uns pisão nos pés. Tem uns amigos lá, cara, que se os caras jogarem, eles vão dar uma... Pra quem que a gente pode dar um incentivo? Rodriguinho, pô. Rodriguinho. Puta, o Rodriguinho. O Sidney Clay tá lá também. Sidney Clay, Valdívia, Paulão, zagueiro, Marlon. Noia. Oh, o Wendel tá lá também. Mas vocês acham mesmo que... O Wendel operou o joelho, mas ele tá lá. Ah, operou. Mas vocês acham que tem chance do Cuiabá? O Flamengo, será que entra com reserva? Certeza. Né? Reserva do Flamengo. Reserva dos caras também, né? É talento demais, né? Mas enfim. Ó, pode anotar que São Paulo perde pro América Mineiro, porque quando jogou lá na Sul-Americana, acho que empatou o jogo, né? Foi 2-2, né? E o São Paulo agora tá abatido porque perdeu a final. Eu acho que perde. E nós, Alex, como vamos chegar aí pra esse jogo das 21 horas aí do dia 8 contra o Atlético Paranaense? Vamos ter que dar uma segurada também, acho, né? Cara, o VP assim, não deve dar uma segurada, né? Pode até ser que ele dê uma segurada. Porém, o jogo sábado, pra depois a gente jogar lá quarta-feira, e como o Palmeiras disparou muito, a nossa briga, ele tá tudo junto com o Fluminense, com o Inter, o próprio Atlético Paranaense na tabela. Isso, tá tudo muito junto. Tem que ver, a princípio, como o pessoal... Se o pessoal vai estar recuperado, se não tiver alguma situação, eu acho que boa parte deles pode jogar no sábado. Não afetaria nada. Ah, tem risco. Risco tem. Se for treinar pesado, vai acabar tendo. Porém, para manter esse foco... E você também pegar confiança, mas é lógico que o pensamento, boa parte dele, vai estar lá no jogo de quarta, não tem como. É isso aí. Quarta-feira vai estar na Arena, semana que vem? Contra o Flamengo vai estar? Flamengo vou estar. Vai estar? O Alex obviamente vai estar. Opa. Eu também vou estar lá fazendo as minhas reportagens. Quem vai jogar sábado eu não sei, mas sábado eu tô lá também. Sábado tá lá também? Tem que estar lá, vamos então, lá. É isso aí. Alex, parabéns aí pelo cara que você é. Obrigado, cara. Você é um cara... Humanamente, que é o mais importante. É isso que a gente ia falar de você também. Um cara vencedor. Vencedor na vida, no esporte, na família, conquistou, ganhou tudo que disputou e tá agora nessa nova profissão, começando ali no sub-20, né, levando teu conhecimento, aprendendo também, eu acompanho... E também fico, na verdade, assim, hoje eu sou auxiliar pra você ter, eu saí da, não terminei esse coisa, mas eu fiquei eu e Fernando Lázaro de auxiliares técnicos da casa, do clube, então pode sair os treinadores, nós estamos ali. Então, né? Nesse sentido, eu venho aprendendo, convivo muito mais no profissional e acompanho também a base. Porém, é que a gente tenta falar para todo mundo, gente, você pode ser médico, você pode ser gamer, você pode ser MC, você pode ser atleta, você pode ser jornalista, o que for. E pode ser dos melhores do mundo. Mas sendo como pessoa ruim, cara, andando com gente ruim, poluído, não vai adiantar nada. Não adianta nada. Então, sendo uma boa pessoa, eu posso falar assim, que você receber um elogio porque você é um MC pica... É do caramba, porque é seu trabalho, é seu trampo e tá sendo reconhecido.
Mas falar que você é o Rolly, um cara do caramba, que eu me espelho em você humanamente pra ser pai, pra ser filho, pra ser irmão, pra ser namorado, às vezes, sabe, um companheiro, um cara que eu quero estar perto, é um cara que eu ouço, o cara que eu aprendo, também é um negócio importante pra gente ver. É mais valioso ainda. Porque culturalmente, educacionalmente, a gente não pode se perder nesse sentido, daí não vale a pena o dinheiro, só ser famoso, se eu não deixar nada nesse mundo aqui pra alguém nesse sentido humano, né? Nada. É isso aí. Parabéns. Tá, parabéns ao filhão aí também, ó. Boa, veio com o filho aí hoje. Vem aqui, Leozinho. Veio com o filhão aí hoje, tá ouvindo... O que você tá aprontando aí com esse fone aí, hein? Que você tá jogando, né? O que você tava jogando? A YouTube, tava vendo? Ó. Isso aqui é um guerreirinho, cara. Faz um tratamento de uma artrite já faz tempo. O olhinho dele já fez cirurgia. Então as vidas... A vida tem os guerreirinhos. É isso aí. Tem as guerras, tem as brigas e nós vamos passando. Aí, que coisa linda, ó. Lucão, parabéns, Lucão. Aí. Vamos beijo pra você também, Lu. Vamos liberar aí que ele precisa levar o moleque embora. Ah, agora dormir, eu tenho já que tá passar tarde, a comprar um lanche no Mac pra ele. Boa, demorou. Da batata hora. E nuggets. Rolly, valeu, obrigado, irmão. Mais uma aí. Obrigado pelo tamo convite, junto. Aí. Né? Vamos se trombar muito ainda. Muito, muito. Vai lá pro clube pra nós fazer tênis, né? Agora quer treinar tênis. Vamos. Treinar um tênis. Vamos. Tá? Fazer umas caminhadas. Ele não tem jeito. Vamos. Ele não consegue em duas aulas seguidas. É. Vai pra resenha. Ó, porque vai pra resenha. Isso aí não vai pra suar na pau. Pra suar na sauna resenhando, só se for. Não, a primeira coisa ele perguntou: vou lá pro clube, tem sauna? Eu falei: tem, mano. Pô, da hora. Queimar, tirar a cachaça na sauna é bom, né? É bom demais. Mas chega, já deu. Não vou ficar entregando muita coisa aqui não. Obrigado, Alex, parabéns. Obrigado. Rolly, tamo junto. Tamo junto. Semana que vem tem mais Deus Zebra Cast aí. Acesse também o canal de cortes aí pra ver os melhores momentos. Valeu, tamo junto, um abraço, até semana que vem. Tchau. Porra.